Boa noite, boa noite a todo o pessoal que está aí em casa. Boa tarde para quem está nos Estados Unidos, boa tarde para quem está no, no Brasil. O Brasil já é boa noite. Boa noite, é. Né? É boa noite, né? Já é boa noite. É boa noite. Boa tarde para quem está nos Estados Unidos mais uma vez. É, estamos aqui, Este é a timeline, timeline como vocês já conhecem. É como uma tradição, todas as sextas-feiras nós estamos presentes. Podemos estar um pouquinho atrasado, mas vamos estar presentes. É a timeline. É, muito meu obrigado a todos que, que nos fizeram presente no, na nossa live passada. É, foi uma live bem recebida, o pessoal deu um feedback positivo. Eu agradeço bastante pelo vosso feedback. O pessoal está tá, tá nos dando. Epa, JC, o que, é que você está achando dessa cena toda? Epa, eu estou achando maravilhoso, né? Hoje <laughs> eu tô estou meio, tô meio assim, estou meio. Tô meio pela moda, um casal com assim, bonitinho. É pá. Porque, é, pá. Mas já, já agora agradecer né, a todo mundo que teve nosso canal. A... Quem foi nos convidar foi o Elcio, né? Foi o Elcio. Foi o Elcio, foi muito bom. A conversa foi agradável, o público recebeu muito bom. Continua aí, família. Partilhem, chame os amigos. Uhum. Até, Até agora jeito. ainda não abri a câmera do nosso convidado. Nós estamos a fazer ainda um bocadinho de suspense para ver o pessoal aí a, claro. a se movimentar um pouco. É pá. Só para dizer que na nossa próxima live nós vamos é, entrar mesmo no YouTube, porque hoje tivemos algumas dificuldades é, concernente algumas coisas técnicas e pessoais. Então, é, a, da próxima vez nós vamos entrar no, no YouTube, ou é, possivelmente vamos começar a fazer é, simultaneamente é, as nossas lives. Mas, desde já, nós queremos agradecer ao nosso convidado, que ele aqui. <laughs> é, é muito estranho. Dois angolanos na, na terra do tio Sam com um brasileiro. <laughs> Esse é a timeline, como você já sabe, é, é um programa de dos palops, de países de língua oficial portuguesa, dos palops, todo mundo que fala português. Uma hermandade, né? É, imandade, é, é, é um, todo mundo que fala português é bem-vindo ao no nosso no nosso programa. Então, hum. com vocês. O Felipe. Oh, olha que honra! Hein? Que isso! Que honra estar fazendo parte aqui. Muito obrigado por ter convidado. Toda vez que precisar eu vou estar sempre aqui, viu? obrigado nós, Felipe. Opa, Felipe. E como, é que tá, como é que tá sentindo, Felipe? Ah, que coisa linda aqui. Ó. Que, esse, que esse estúdio maravilhoso. Parabéns para vocês aí conseguindo fazer. Tá com essa estrutura aí, logo cedo, fazendo a entrevista. Muito legal assistir o Elzo, famoso Elzo, <laughs> né? Yeah. Então, não, muito obrigado e vamos que vamos, né? É, pá, podemos começar já agora com um brinde, né? Tá. Ah, é eu é é gosto tradição, assim, né? Esse é ah, do jeito do Brasil, né? Vamos que vamos, né? Tem que começar assim. Só faltou um churrasco. <laughs> que é isso. Uma picanha. Que é isso, e o um, um narguile, né? <risos> <risos> que é isso. Só isso. Então, aí, aí eu não embora nunca mais. Né? É isso, Felipe. Epa, Felipe, primeiramente, muito obrigado por, pela sua presença. É uma honra uhum. termos você aqui no nosso, na nossa mesa, é isso. no yeah. nosso programa timeline. Timeline. É, muito, o nosso, nosso muito obrigado. E muitas pessoas de casa uhum. não conhecem o Felipe. Quem é o Felipe? Então, eu vou falar um pouquinho, né? Você já me conhece, tempo, eu sabe como é que a gente é, né? Então, é isso aí, cara. Eu, eu me mudei para os Estados Unidos quando eu tinha 18 anos, né? Minha uhum. mãe casou com um americano, então eu vim para cá. Eu tinha na cabeça que eu ia vir para cá estudar voltar para o Brasil, né? Uhum. Mas uma vez que você está aqui, é muito difícil ir embora, né? Muito muito então, eu fui, joguei futebol aqui na faculdade e tudo mais, numa cidade menor em Oklahoma. Aí, depois de um tempo, sou de São Paulo, meu nome é Correria, não tem certo. como ficar em Oklahoma, uma cidade muito pequena, né? Aí, graças a Deus, decidi vir para Dallas, e agora estou em Dallas quase dois anos, trabalhando em, em eventos, em baladas, sou gerente de, uma, de umas baladas aqui, e, e graças a Deus está tudo dando certo. E a gente dá vestido um pouquinho <laughs> nas fotos, faz os <laughs> videozinhos, né? Mas nada, uhum. nada demais. Mas estamos, graças a Deus, está tudo dando certo aí. Uhum. É... São Paulo, uhum. eh, São Paulo capital ou isso. que parte de, de, de São Paulo? Eu sou, eu nasci e criado em São Paulo capital, zona sul de São Paulo. Uhum. Perto do Campo Limpo, Sintra Boa, Sul, essa área aí. Uhum. Mas zona sul de São Paulo. E como é que foi a infância do Felipe, né? A minha, a minha infância foi, foi. Que pergunta maravilhosa! Que você está <laughs> muito, tá muito profissional. O <laughs> que, que é isso? Vou ter que dar um gole aqui antes <laughs> de responder essa pergunta aí. Hum. A minha força foi muito bacana porque eu tinha meio que os dois lados. Minha mãe era um pouquinho mais, mais tinha um pouquinho mais de dinheiro do que meu pai, então eu conseguia e fui em escola particular minha vida inteira até até o ensino médio. Uhum. E, e meu pai tinha menos, então eu conseguia ver um pouco do, do, conseguir lidar com pessoa que tinha mais dinheiro e ao mesmo tempo ser humilde e, e, e lidar e jogar bola na rua descalço, na parte do meu pai, então na, na minha infância assim, graças a Deus, eu acho que me, me fez o homem que eu sou hoje, porque eu consigo lidar com, com esses dois lados da vida, né, mas morando em São Paulo é aquela coisa, futebol, balada, matinê, Sai, por isso que eu gosto muito de bala até hoje, né? Desde os 13 anos, tô promovendo matinê, bala entregando, <laughs> entregando flyer no shopping e tudo certo. mais. Então, minha infância foi muito assim: futebol e, e entretenimento, assim, sabe? Então, maravilhoso. Que, que, que pergunta <laughs> maravilhosa. Eu tô de cara, olha, é o Felipe tá Olha aqui. Eu tô impressionado, viu? Para ser sincero. Eu, eu, eu fiz uma cabulinha aqui uhum. uma, umas notas a minha segunda pergunta era essa <laughs> estou lendo o pensamento <laughs> né está muito profissional o que, que é isso é... Ah, já, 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 me expl... já já explicou uhum. porque Estados Unidos uh, uh, você veio nos Estados Unidos devido a, da sua mãe não é isso? o que aconteceu foi assim. minha mãe ela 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 namorou por três anos um americano ela vinha para cá ele ele ia para lá aí eles decidiram se casar quando eles decidiram se casar aí eu mudei para cá mas o que foi interessante é que eu nunca vim para visitar uhum. porque meu visto todo mundo sabe é bem difícil ter o visto de turista pra vir pra cá uhum. ter que um, tem bastante tempo, e também eu fui isso eu fui negado três vezes. Uau! Então, com minha, porque eles viam que minha mãe, minha mãe tá vindo para cá a cada três meses e tudo uhum. mais, eles falaram, ah, agora vai levar o filho, vai ficar, vai né? ficar né? Vai ficar, né? <laughs> ficar. Então, três vezes eu fui negado, visto. Então, quando eu vim, isso que é interessante, quando eu vim, eu vim para morar, eu já vim com um green card já, uh -huh. eu já vim para morar, então eu nunca nem visitei nem nada, imagina. De São Paulo, capital, zona sul, no meio do fluxo, uhum. direto para Oklahoma, só grama e vá, cavalo <laughs> e animal morto na rua aqui. Eu nunca vi um negócio assim, né? Esquilo morto. Eu nunca vi um negócio desse, mas. Mas graças a Deus foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. E... Pode falar, Vamos <laughs> falar, Vamos embora. Vamos embora. Eu, tô, eu, tô, eu tô aqui meio entusiasmado, né? Uhum. Com, com o Felipe. É... E como é que foi a transição? Como é que foi a diferença entre São Paulo e chegando nos Estados Unidos? Como é que foi? Conseguiu saber tudo facilmente? É, é, é complicado. A língua, eu acho que aprender o inglês foi a coisa mais difícil, porque eu, eu vim. Quando eu vim para cá, eu não falava inglês uhum. nenhum. Então, o que acontece? Graças a Deus, o meu padraço era uma pessoa muito boa que eu consegui fazer um curso bem bom de inglês por três meses. E desses três meses, eu já fui direto para a escola que era um curso integral era tipo uma escola das oito da manhã até as três da tarde só inglês então uhum. depois desses três meses aí eu já comecei a falar entender melhor né que você entende primeiro depois você começa a falar uhum. a sabe você pode entender muito mas você não consegue falar o tanto que você entende mas nesse sentido foi a parte mais difícil mas culturalmente é muito é muito diferente no começo de, em questão de de, de... de garotos, por exemplo. De garotas vamos, vamos, vamos abordar esse top para começar. De garotos, por exemplo. No Brasil, se a achou que você é bonito, achou que você é atraente, o que for, ela vai olhar para você e vai, e vai deixar que você perceba que ela está te olhando. Aqui nos Estados Unidos. É diferente, muito né? diferente. Ela olha para você, você olhou para ela, tá, cabeça para baixo. Você olhou pra ela, cabeça para baixo, você fala: Que isso? Achei que eu era bonita, agora eu tô feio. Mas foi, foi essa que foi. Eu falei: Que que é isso, gente? Mas, mas agora já, já aprendeu, já está já melhorzinho, né? Yeah. Graças a Deus. Né? Que é isso. Essa filipão, foi, né? foi boa. Pensei, é. é, pensei que era bonita. Pensei <laughs> que era bonita, falei, que isso. Estava lá no shopping, todo mundo olhando. Vem para cá, ninguém olha. Yeah. Ah. E qual foi a, a tática que o Felipe usou para poder aprender o inglês? Foi seis meses uhum. de inglês? Três. Três, três meses. Três e três meses, meses foi suficiente para começar a falar? Não, não, é. Eu acho que é assim. Tudo na vida, se você, tem um, um, se você tem uma data que você precisa aprender, onde se eu falar para você, você precisa aprender francês, eu te jogo na França lá, daqui três meses você vai começar o trabalho. Você hum. precisa aprender, então uhum. você vai acabar aprendendo. Mas uma das, das táticas assim que, que eu usei, eu não falava muito. eu, eu Li, a, a, eu prestava muita atenção no jeito que as pessoas falavam uhum. porque eu queria aprender do jeito que elas falam eu não queria aprender inglês para falar como assim não falar do jeito que eles falam sabe uhum. usar palavras diferentes Não, eu queria falar do jeito que o americano fala uhum. Então nesse primeiro ano eu só fiz os três meses que foi a base uhum. mas nesse primeiro ano inteiro de escola eu, eu só prestava atenção escutava como que as pessoas falavam escutava que palavra, uhum. do jeito que eles falavam entendeu? Então, eu acho que essa é a melhor coisa, escutar bastante. E outra coisa que eu acho que é muito importante, que se você está vindo para os Estados Unidos, está indo para qualquer outro país, aprender outra língua, é tentar não falar a sua língua nativa ó, muito durante muito o dia. É, tipo, então, quando eu mudei para cá, eu só uhum. tinha minha mãe que falava português. Eu não conhecia outros brasileiros. Uhum. Então, para mim, eu ia para a escola, em inglês voltava, era inglês, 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 só falava português no final, no final da tarde ou à noite com a minha mãe. Então, isso que Ajudou bastante ter essa esse, esse tempo de só falar inglês e só focar no inglês, não, não ficar escola inglês e casa português. Uhum. Isso ajuda muito, ajuda muito. Assim, ah, no, no meu caso, o, o inglês começou a sair. Eu, eu ia para a escola todos, uh, uhum. todos os dias, menos sábado e domingo, e frequentemente, mas uh, eu escutava, uhum. lia, fazia. Fazer a leitura de, de, de muitos livros, essa coisa toda, fazer as tarefas, mas o inglês não saía. Uhum. Conseguia me entender, entender bastante, mas o inglês não saía. Só depois que eu comecei a conversar com uma menina, é. quando eu comecei a conversar com uma menina, aí o português, o inglês começou a sair é. um, um pouquinho. Comecei a ter mais, mais mais fluência, comecei a conversar um pouquinho mais, é. porque Sabe, ui, mulher, ui, é, ui, <laughs> mulher é o que faz acontecer, Mas a coisa é meio que prática. Uhum. Se, se você é meio que é um pouquinho acanhado, um pouquinho Exato. assim, na tua, você tem que se jogar. Uhum. Tem que começar a falar, mesmo que, que for errando, uhum. e vai, vai se empurrando assim, que quando menos assustar. É, é verdade, porque muita gente quando começa a aprender outra língua, eles têm medo de o pessoal achar que ah, está falando errado, vai, vai dar uma zoada, vai, vai. Mas não, na realidade, a realidade é que eles acham até que é bonitinho, falar que fofa. Tem um E tá falando assim e então tal. Ajuda ainda mais, É não ter vergonha e falar, porque para prestar atenção, a gente está falando a segunda língua, né? Uhum. É, a gente já fala a nossa língua portuguesa, a gente está aprendendo uma segunda. E provavelmente fala espanhol também, a Então, a gente está uhum. falando duas línguas a mais que eles, então yeah. não tem que ter vergonha, não, tem que se jogar mesmo. E... Epa, eu, eu comecei bem diferente. Eu gostava de brincar muito na escola, né? É. Eu sei que tem muita gente no, do Brasil no live, eu vou dizer, hum. brincar é zoar também, é. né? Conforme. É. Há uma, uma, uma diferença um pouquinho do português da Angola do português do Brasil, né? É, o GC <laughs> é o angolano mais brasileiro que eu conheço. O, G <laughs> o C fala mais. <laughs> ele, tem, ele fala mais igual brasileiro que eu. <laughs> Não, isso, isso quando eu tô contigo. Influencia. Eu lembro, eu lembro. Influencia. Do... É. Yeah, eu, eu comecei brincando muito. Eu era um brincalhão na escola, hum. por exemplo, né? Eu chegava e só brincava. E comecei aprendendo. Mas é assim mesmo. Yeah. Mas mudando um pouco de assunto, né? Ah, <laughs> Nós estamos aqui para apertar o Felipe Zanoli. Ei, isso, que honra, viu? vou te falar. Eu tô acabando com o meu copo aqui. você vou sair daqui daquele jeito. Não, esteja à vontade, esteja à vontade. Muito obrigado. E, é, me caça se tu caça. Eu, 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 eu me maravilhoso. Não vou embora mais, não. Viu? Vou ficar aqui. Cancelar tudo para hoje. E é, já agora eu gostei do que o do que Felipe gostei do casaco, né? Ah, eu falei, ah, os caras, eu vou, vou ter que dar, vou botar um laranjinha, né, para aparecer muito na <laughs> câmera, né? Pra dar aquela, dar um flash na câmera, não mais. <laughs> Você também, que é jaqueta de couro, É para tá cara, eu tô, eu tô me inspirando em ti. Eu Meu sabia que tava Deus com o Felipe Zanoli, né? É, ele foi me buscar lá embaixo, lá, eu falei, que que é isso? Empreendado, porque até eu falei, devia estar me vestindo um pouquinho melhor. Não, eu falei, veio não. aqui, eu falei, que é isso? Não, é que... que lugar maravilhoso aqui também, não, viu? Obrigadão, obrigadão. Parabéns, parabéns. Não é que o Felipe, nós temos que estar coisa. Yeah, <laughs> O Felipe está chegando aí, o cara de, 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 da moda, então. Dileto, né? Epa, disse, disse tem que apertar cada um pouco. <laughs> Não, Não, muito bom. Coisa Não, ali, no, coisa no, nos, fala, nos fala ainda. Eu estava vendo o, o seu Instagram. Uhum. Você tem um número considerável de seguidores no Instagram. Sim. Você é modelo do Instagram, uh, como, como é que é? Então, eu, eu gosto de me vestir bem e gosto de tirar foto, entendeu? Então, eu eu, eu, sou, eu, eu estudei marketing na, na faculdade aqui e tudo mais. Então, eu tento usar social media, assim, de uma forma que eu possa tornar em business, né? De alguma uhum. maneira. Então, se eu tirar foto e, e com a roupa legal e tal, e eu, eu marcar a marca, impor, ser patrocinado, esse é o meu intuito, eu não sou... Uhum modelo modelo assim eu sou modelo de Instagram sabe uhum. eu não estou fazendo campanha assim mas faria se tiver oportunidade uhum. se alguém tiver a pena aí <laughs> certo. Se tiver oportunidade estamos aí também mas eu faço mais para divulgar minha própria marca assim sabe o que gente sabe a gente sempre isso é tem então. esse, esse esse sonho de de construir a própria marca construir o seu próprio clothing line uhum. então eu sou mais nessa linha uhum. então é isso que eu tento fazer no Instagram mostrar criar minha própria marca que quando eu tiver pronto para lançar minha marca o pessoal já, tá, já tem aqueles seguidores sabendo uhum. que ah, eu gosto desse. vou seguir esse cara porque eu gosto dele que se veste uhum. então quando eu lançar minha marca uhum. já vou ter aquele follow. então esse é meu meu intuito assim no Instagram construir uhum. esse construir esses seguidores para quando eu lançar minha marca ou lançar alguma coisa já eu já vou ter aquele seguidores esperando já vão ter não vai ser uma coisa que eu vou ter que começar do zero e Felipe Tu tiveste alguma inspiração, né? Tens alguma inspiração que tu vê para vou tirando uma foto também quero ter sei como esse cara aí tem tem alguém que tu tu segue? Eu, eu gostava muito antiga eu, eu tinha diferentes pessoas no Instagram que eu olhava que eu gostava eu não tenho uma inspiração geral assim mesmo eu acho que que eu olho o que tá lá e tento mudar do meu jeito sabe eu não, não vou fazer exatamente o jeito que eu vi eu vou botar um pouco de mim tipo de essa jaqueta mesmo quando eu vi era completamente diferente do modelo que estava usando uhum. era uma coisa mais larga e tal mas aí eu, eu tento botar no que vai e vai ficar bem em mim então eu não tenho uma inspiração de, de, de roupa não tanto mais eu sei eu tenho muitas marcas que eu sempre que eu sempre fico de olho para ver porque eles têm muitas coisas diferentes e, e sempre coisas estilosas assim que o pessoal gosta com e e um preço bem bacana também uhum. que bom uh, só só para o pessoal que está aí nos assistir é para que gostaria de vos pedir que compartilhem esse link bom, é a nossa primeira o nosso primeiro convidado internacional que é? estou me sentindo muito famoso aqui. o nosso primeiro especial né é, é, é o, é o nosso oh. primeiro então, vamos fazer a coisa acontecer, vamos fazer hum. a casa vibrar, então, compartilhem o link, chamem o máximo de pessoas que vocês conseguirem, família, amigos, crimes, tá, amigos alô. Tudo. Alô, <laughs> Brasil aí, <hein? risos> Olha, Alô Brasil, vamos Epa. compartilhar. E também né? queremos que vocês deixem as bandeiras do seu país, de onde estão, né? Quem está uhum. no Brasil, quem está em Angola, quem está em Portugal, deixem a bandeira. Olha aqui. Né? Olha, já está começando <laughs> a ter corações. Alguém me perguntou, o IBAN, ainda não temos o IBAN. <laughs> Olha, Filipe, o IBAN é uma, é uma forma mas a pessoa mandar é uma fórmula lá em Angola que nós usamos uhum. né um, um banco. praticamente tu tens o teu banco é tipo Zé né uhum. e aí o Pipo já vemos, tá pedindo né? <laughs> já tá pedindo aí o iban é já oh. quero mandar um, qualquer coisa oh. pro Felipe Zanoli Olha Olha Chanel Paula do Brasil Paulinha, Paulinha. É. um abraço Paulinha um abraço, Paulinha. <laughs> Paulinha acabou de pintar o cabelo tá é a coisa mais linda do mundo <laughs> Temos aí. também o Alberto, né? Uhum, o Alberto Nganzi. É nosso! É nosso! Está <laughs> a partir dos Estados Unidos, um abraço também! Uhum. <laughs> Quem é. mais temos aí? Temos o Jax Jack, Cita, muita garra! Um abraço também, desde onde você nos fala, né, Jax? É. Nos assiste! Nos assiste! <laughs> fala Estados Unidos, né? <laughs> É, já, é, é, é é, é, nem... Olha, já aproveita compartilha também o link, compartilha nós queremos mais, vamos que mais pessoas vamos, vamos que vamos, vamos que vamos coisa tá, tá divertido é. aqui, estamos com o tempo vamos embora. É também estamos aqui o Gustavo Carlos, a partir do Brasil, tem um Oh. Oh. O, Brasil, o Brasil não tem erro, não. não, o Brasil, não. Vamos que vamos. Deixa eu falar. O Gustavo Carlos, é muito obrigado. Esse cara eu conheço. É, um, <laughs> é, um, é uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço e, da minha vida. Não é mesmo? lá. Dá um abraço, Gustavo. Epa, Gustavo, Gustavo muito obrigado. É uma hora até você aí nos assistindo. É... E aí, Felipe? Fala comigo, fala comigo. <laughs> vamos conversar. E como é que você entra nesse mundo de. Entretenimento, noites, essa cena toda. Então, desde o Brasil, quando eu tava falando, eu sempre fui envolvido em questão de matinê quando eu tinha uns 13, 14 anos, promover, dar o flyer e tal, ter, promover baladas para menores de idade, né? Uhum. Então, quando eu mudei para cá. Muito Guaraná tá? Não, daquele jeito, Red Bull, Red Bull, gente, que isso. Não, Red Bull era, era é, o negócio para tomar. Dolly Guaraná? É. Do, do Guaraná. É, bom, é bom, nós saudades. Saudade, faz tempo, viu? Tem é. uma loja aqui, vou mostrar pra você depois. Uh, okay. Tá bom. <laughs> Mas aí, ó... Então, eu sempre promovi coisas assim quando eu tava no Brasil. Aí eu fiquei uhum. mais velho e tal, e continuava fazendo. Mas quando eu mudei pra cá, eu fui pra uma cidade muito pequena, que não uhum. tem esse tipo de coisa. Uhum. Então, eu meio que foquei mais no futebol e na faculdade uhum. e tudo mais. Mas aí, quando eu mudei pra Dallas, aí eu vi esse mundo surgir de novo na minha vida. Então, uhum. graças a Deus, eu tive uma oportunidade aqui de trabalhar no que chama 77 Rooftop, né? Uhum. Que, é um, que é uma balada bem grande, que é tudo fora e tal. E a gente acabou de construir um outro bar, que uhum. chama Wonder Bar, que é bem legal. É bem para Instagram mesmo, para tirar foto. É bem colorido uhum. e tudo mais. E, e, e aconteceu que eu me joguei de novo para esse mundo, e graças a Deus tá dando certo. E vocês dois têm que ir lá, viu? Não, vamos de qualquer vocês, forma, vocês né? Que ir lá, não, não, não nós vamos, vamos fazer vamos. as coisas. Vamos, vamos, né? vamos lá, vamos lá também, fazer. Vamos, vamos filmar, né? Podemos vamos filmar, né? a gente vamos. pode vamos. fazer um podcast vamos. lá dentro, lá, tudo nosso. <laughs> tudo nosso, coisa Fechou. linda. Fechou, que bom, então, que vamos, vamos, que vamos fazer vamos. Um E Felipe, aí. fala comigo. Ah, qual é a diferença entre a balada americana e a balada brasileira? Tem várias. É, tem, é, tem, é, muitos, é, tem muitos tem é. muitos Vamos começar aqui. Ó. Primeiro, que a balada americana acaba duas horas da manhã, ah, né? É. É. É tô começando a aquecer, acabou. Eu, faz tanto tempo que eu tô aqui nas baladas americanas, quando eu vou ao Brasil, eu tô cansado já. Quando a balada começa a pegar, eu tô cansado. Mas essa é uma das, das, das principais. Isso, né? Mas uhum. aqui em Dallas, por exemplo, no Brasil não tem muito lugar que você vai de, de qualidade legal que vai ser de graça para entrar normalmente vai sempre vai ter uma cover sempre sempre vai ter cover então é uma coisa diferente aqui alguns lugares vão ter cover aqui mas maioria dos lugares tu, baladas aqui de Dallas e tal e, e, e não vão ter cover talvez vai ter uma fila e tudo mais mas não tem cover né não tem você não precisa pagar para entrar então essa é uma essa é uma, uma bem diferente e a outra coisa é que Vibe, né? De, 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 de beijar na boca na balada. Esse negócio de beijar <laughs> na boca é isso. No Brasil é beijo. Aqui o pessoal não tem essa, né? É mais. É diferente. Mas uma coisa que é igual é esse negócio de ostentação. E aqui em Dallas, principalmente, né? O negócio de jogar dinheiro e tal, pegar a garrafa. Essa é uma coisa meio que é normal. Mas a diferença é essa. É, tipo, Não é tão. Não é, acaba bem mais cedo a BMS é a energia é bem diferente no Brasil o bicho pega a noite inteira a noite aqui, inteira acho que é isso embora <laughs> da manhã pegando o ônibus tá já o que de dia já e indo embora coisa linda e aí, você tem que também carnaval tem que ir para <laughs> Brasil fluxo, <laughs> pandemia mas que é isso viu? E, tem que ir e qual da, das baladas porque o, o Brasil uh, ele é muito dividido tem é. pagode tem samba tem funk tem rock uhum. Qual das baladas que, que você mais foi cantar no Brasil? No Brasil, aquele pagodinho a gente gosta. Ele põe, pagode funk é a minha coisa, né? Uhum. Mas tem muito sertanejo também que era legal na época que eu tava no Brasil, que, que tava, tava bombando. E é uma uhum. energia legal, é uma energia diferente, né? Uhum. Mas uma pagodinha e funk é coisa boa. de domingo, que é isso? Cervejinha? Coisa linda, né? <risos> <risos> Olha, uh, eu, tenho, eu tenho uma pergunta. Isso porque nós temos agora um grupo de uhum. angolanos que dão festa sempre com cedentes atividades é. angolanas, né? Vocês têm alguém que dá sempre alguma festa aqui em Dallas com cedentes atividade brasileira? In, aonde eu trabalho? Não. onde eu, Mas eu, eu sei que em alguns lugares eles fazem, mas onde eu trabalho, a gente nunca foi, nunca ninguém pensou em fazer isso aí. Mas, mas tu já, já pensou nisso? Eu, eu já pensei, eu já pensei especialmente para o verão, uhum. para o verão que onde eu trabalho é tudo aberto, né? É, é rooftop, então Ia ser bem legal num domingo fazer um pagode, funk, esse negócio. Ia ser bem legal e podemos fazer a ideia business. Certo. É, vamos é, que certo. vamos. Vamos, vamos aí, Não. <laughs> Coisa linda. Mas é, é uma, uma ideia boa. É yeah, muito, muito Timeline né? time Entertainment. Olha, <laughs> é, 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 é principalmente. Já o nome business O que eu acho é que há é muito feriado aí também no Brasil, né? Como uhum. Angola também. E se nós juntarmos às vezes, né? Podemos fazer isso, juntarmos o útil e uhum. o agradável. Com certeza. Dizemos né? que tem um dia internacional aí no Brasil. Um dia qualquer, né? Uhum. Celebrar e... Com ser, Dois povos de né? língua portuguesa. Coisa linda, a gente faz, faz aí um churrasco aí, ó, e, com, com, e faz o pagode, faz o funk, faz o negócio e, yeah. e dá certo, é, podemos fazer. A, a, aquilo vai ser pancada. Porque, o funk, olha, uh, okay. <laughs> no domingão, funk solarado, e pagode. é isso, coisa linda. Codou funk e pagode. Já era, vai, que isso? Vai me vai, dar problema isso aí, viu? Vai, vai. Não, mas são <laughs> são, dá são ideias ideias que. que Interessante, pode fazer. Pode se fazer. Por exemplo, eu gosto muito também do carnaval. Desculpa cortar do carnaval brasileiro. Não, Carnaval, carnaval é, é, é coisa do... louca. Fogo. Carnaval, carnaval é diferente do mundo inteiro. Vou falar pra você, carnaval do Brasil <laughs> tem que ter a experiência. Que é e e é, é qualquer cidade também. Tem cidades que são mais. mais a festa é mais pegada, mas qualquer lugar do Brasil no carnaval tá pegando. Carnaval Minas, de Minas. Uh, <laughs> <que> é <isso? risos> Vamos falar falar coisa que não é para falar aqui, viu? Carnaval de Minas. Ah, é coisa assim, linda. muito, muito famoso o carnaval de Minas. Minas, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. São Paulo, no bloco de rua. Que é isso, Vila Madalena. Doideira, doideira. Coisa e, linda. E como experiência, uhum. assim, o carnaval. É... Você gostava mais desse carnaval de bloco que vinham uh, as, as escolas de samba? Ou já esse mais carnaval de, de rua que vem aqueles blocos de todo ah. mundo atrás? Ah, <laughs> é uma que boa pergunta. Sou moleque, eu, sou, eu sou moleque <laughs> ousado, né? Eu sou moleque de rua. Então, eu gostava de rua, que é o que é, tá com os amigos, bebendo na rua mesmo, aquela, aquela festa, aquela muvuca legal, todo mundo, né? fazendo festa na rua. De, de carnaval, a gente, a gente assistia quando eu era mais novo, assistia na televisão, assim, a ver as escolas de samba e tudo mais. Mas quanto mais, mais velho você fica e mais uhum. da balada você fica, menos você assiste uma escola de samba. Mas no Rio de Janeiro, eu acho que o pessoal é mais, mais focado no, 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 no carnaval de o que tem o sambódromo, tudo lá, uhum. e você vai tudo. E é, e é bem legal. Mas tem muita festa legal, assim, de, pra ver as escolas. Mas uhum. carnaval de rua é coisa linda lá em São Paulo. E... Esse ano vai ter carnaval? Ou... Então, eu não sei, né? Como é que, como é que vai okay, estar a, a, essa o, situação? O ano passado não teve, né? É, e acho, acho, acho que, que não teve, não teve. Agora tá, tem, já vi que tem bastante festa aberta e tudo mais, então talvez, talvez não seja aquele carnaval que todo mundo já está acostumado, né? Uhum. Mas eu acho que vai acontecer alguma coisa, porque já está muito tempo já parado, eu acho que já vai começar a andar um pouco, né? E Se Deus Felipe, quiser, né? E o Felipe, como promotor de evento, já pensou em trazer algum cantor brasileiro para Dallas? Então eu tava, esse era uma das conversas que eu estava tendo justamente com, com o dono da de onde eu trabalho lá trazer umas atrações internacionais e tudo mais porque aqui especialmente em Dallas tem uma comunidade de brasileiro angolano uhum. latino muito grande uhum. Uhum. então eu acho que seria muito válido e, eu, e, e fala a verdade a gente pode fazer entre a gente dá para fazer entre a gente mesmo fazer uhum. nem precisa de uma de, de, de ser uma pessoa do, do dono a gente posso fazer podendo fazer lá onde eu trabalho mesmo pega num dia no domingo Reservo lá, a gente traz e é tudo nosso. Uhum. Que bom, que bom. Ah, esse, esse é, uma, uma, é uma boa ideia. Uma boa ideia. E, e já fica, fica ligado que, vamos que a vamos, timeline, né? se tiver um convidado, <laughs> traz Não. aqui na timeline que nós divulgamos. Uh, vamos que vamos. E fazemos a coisa acontecer. Yeah. <risos> Felipe, <risos> fala comigo. É, pô, eu vou carregar um pouquinho. Cita-me três cantores que você poderia trazer aqui para o Brasil para um evento. Então, que gostaria, então, né? Então, eu acho, eu acho assim, a gente tem que... Pra trazer, eu ia trazer os cantores do momento, né? Eu ia quem são? Os do, ah, é difícil. Cita né? aí três, né? Três? Aí você me pegou, né? Aliado é, e Leonardo. me pegou, né? Porque... Quem é esse? <laughs> Leonardo e quem? Minha mãe vai nesse daí, então, com certeza. Mas, então, agora, essa, essa aqui é a parada. Eu, eu tô aqui eu tô aqui há tanto tempo já que, que, que é difícil manter manter a saber quem que é o top e top, mas com certeza uhum. se eu pudesse vou fazer vou te dar um que é o que o principal a Anitta. Se eu pudesse trazer a Anitta... A Anitta, né? Que é isso. A Anitta tá num level não, muito... A Anitta, a Anitta já tá internacional, é, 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 já. Ela, ela já tá tocando nas rádios aqui de, de, dos Estados Unidos. Eu, eu, eu teve... já vi comercial da Anitta não, não, nos negócios. Eu, é. eu já ouvi na rádio aqui da América tocando a Anitta. Uhum. Teve um trap que ela cantou. Isso. isso a Anitta cantou trap? Já yeah, cantou. É, você yeah. sabe, aquela participação, <laughs> né? Aquela participação. Yeah, mas, assim, eu tava escutando... Aí ela lançou uma palavra assim em português, eu falei, não, não pode ser. Depois, é. quando eu dei conta, era, era Anitta. A Anitta tá gigante. Mas imagina trazer a Anitta, que é isso. Ah, não, vai que fechar. bom. Que a gente fica rico num dia só. <laughs> é coisa linda. Que é isso? Eu já <risos> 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 que é isso, gente? Tem que parar com isso aí, gente. Botar uma curtida ali. Tem que botar, né? <laughs> Tudo bom? <laughs> Temos aqui o nosso. O nosso... Promotor, modelo, Felipe Zanotti. Que Zanotti. honra, honra maravilhosa estar aqui com não, vocês. Com uma conversa agradável. Era só para dizer que essa conversa não temos... Temos dois tópicos, né? que é a hum. moda e a organização de evento. Mas é. estamos aqui para também recebermos mensagem do, do pessoal que está a nos, uhum. a nos ouvir. Se quiserem dar uma opinião, perguntas, é, é para o Felipe Zanotti estar aqui para responder. Estamos porque... aí. Estamos aí para tudo, né? Yeah. Se quiser vir para os Estados Unidos, tem dúvida aí, vamos que vamos. Que eu fiz todo o processo, os caras me negaram três vezes. <laughs> Olha, três <até> vezes. <laughs> e yeah, a, emba a, a Embaixada não, não, não. Americana? Que é é, é. é isso. Eu, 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 eu vivi cinco anos no Brasil. É. Vivi cinco anos no Brasil. No, no meu último ano, já tinha terminado tudo. Aí depois decidi: não, vou, vou, vou fazer a língua, o inglês. É decidir vir para os Estados Unidos, aí fui para embaixada, tratei toda a minha documentação tudo. E na época eu estava curtindo com uma, estava namorando com uma, é. uma, uma menina brasileira e rapaz, já estávamos já preparados não, uhum. daqui a três meses, não, daqui a um mês você vai aquela coisa toda. É. Então eu fui para fazer a minha entrevista. É. Lá na, na embaixada, Fala, em não, São Paulo. Tá... Lá, é, em São Paulo. Aí... É no Morumbi, do lado do shopping Morumbi ali. <laughs> foi negado. Ali. Fui negado <laughs> com não. sucesso. É, e, e é uma fila. É uma ah, fila que você tem que ficar esperando. Você uhum. esperou uma fila também? Até que não esperei muito longa a fila. Não, porque, o meu estava assim, ali, gente. Eu, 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 fui, eu fui negado. E naquele momento, eu, uh, a única coisa que eu fiz, comprei uma passagem aérea diretamente é. para Angola. Comprei. Não, é. Saí daí era numa quarta-feira era numa quarta-feira eu terminei a minha entrevista ligo na, na, na namorada olha foi, é. meu visto foi negado vou ter que, que ir para Angola quando amanhã <laughs> no sábado que é isso no sábado e olha eu, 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 eu tive que eu meio que saí fugindo no, no, é. no Brasil porque eu tive apenas Quarta, quinta, sexta, é. sábado, já estava eu no embora. Sem assim, três dias para me, me desfazer, tudo que eu. Você tinha por cinco já tinha anos. Fe, feito por é. cinco anos. Foi, foi uh, um do, dos momentos mais difíceis assim, da, da, da minha vida. Não, é complicado. eu mas... ter largado tudo. E, e olha, o Brasil me, me recebeu muito, é. muito bem. Eu, quando cheguei no, no, no Brasil, é, o pessoal que, que estudava comigo uhum. do jeito que eles me receberam eu tenho certeza absoluta se se fosse num outro país eu tomava é muito eu, eu ia reprovar bastante mas o pessoal uhum. me acolheu bastante o pessoal me uhum. praticamente me carregou no, no, uhum. nos, nos primeiros dias e aí eu comecei a ter, me desenvolver e criar uma família tanto uhum. que eu sinto muita saudade se tu me falasse que Estados Unidos ou Brasil, ah, vou descer para o Brasil. É. <laughs> o Brasil é um é pa país maravilhoso. Se tivesse, se fosse né, economia melhor e tudo mais, se tivesse uhum. uma oportunidade, fosse mais fácil de conseguir as coisas, eu acho que ninguém sairia do Brasil sure. para ir para qualquer outro lugar. Até porque estava ruim quando eu estava lá. Quando eu mudei para cá, eu não queria ficar aqui. A minha, o meu pensamento no começo era fazer a faculdade, né? Porque quando você faz faculdade nos Estados Unidos e uhum. volta, você tem uma oportunidade melhor, né? Certo. Então era esse meu negócio. Mas aí começou a aparecer outras coisas, começou a aparecer outras oportunidades e eu vi que que a melhor forma de ajudar a minha família ou me ajudar era ficando por aqui e, e construindo minhas coisas aqui. Mas Brasil é maravilhoso, ah, bom, né? Bom, filho, né? Maravilhoso. <laughs> tocando ainda mais uma vez no, no, hum. no mundo da moda Felipe. Temos aqui uma pergunta da Chanel Paula. Olha ela. Já quero saber quando ele vai lançar a marca dele com entrega no Brasil. Então, aí tá complicado, né? Mas eu tava eu tava eu tava pesquisando bastante, aí quando começou a pandemia, o que, uhum. que que quando você vai importar coisa assim, certo. aí depois da pandemia meio que deu uma parada, né? Demora ainda mais para conseguir os para ver, fazer teste e tudo mais. Mas se Deus quiser, até o final do verão que aqui é o quê? até agosto eu já vou ter alguma coisa planejada e com certeza vou mandar para o Brasil e para Angola para todos os países principalmente para os países que falam português né não que bom que bom uhum. A gente sempre tem que tomar conta da, da nossa família né certo uhum. certo e olha fala comigo que isso, Jesse? eu vou ter que pegar outra ali que tá que, tá coisa linda não vou pegar aí para ter uma... <laughs> não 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 pode, pode continuar que Eu aqui tô Estou verificando tá. a, a uhum. parte técnica. É, ah, que, é, não, ele é aqui que... é técnico ele estava aqui, é. ó, fazendo as coisas. Eu falei, que isso, vocês sabem muito aqui. Que... É. é que nós, nós estamos aqui, uhum. nós somos apresentadores, somos o. É tudo, a área técnica, é, tudo. é produ <risos> produção, <risos> câmera, <risos> apresenta host, é tudo, né? É, é, é tudo, não, tudo. mas parabéns aí pra, por vocês aí com, começar a fazer isso. Muito legal, a iniciativa do uhum. timeline, fazer um negócio ainda mais de fazer em português, né? Para... Uhum para tirar dúvidas das pessoas também questão de vir para os Estados Unidos e tudo mais que, uhum. que, que muita gente vem mas mesmo assim tem muita coisa que não é que não é falada né de questão de como é, é difícil também uhum. vir para cá no começo e se adaptar em coisas assim e tudo mais uhum. mas oh, aí, é, é, olha ele, aí, ele voltou hein é, é, essa parte é importante não, essa parte aí <laughs> é coisa linda né <laughs> aqui viu maravilhoso aqui também, viu, galera? Yeah. A gente tá em Downtown Dallas aí, não. pra vocês que não sabem. Não, obrigado. Aí, Downtown obrigado. Dallas, os caras daqui estão fazendo a conta. Daqui um ano vai estar tá todo mundo famoso aqui, viu? <laughs> aí eu vou voltar aqui pra falar que eu fui o primeiro brasileiro. <laughs> a Anitta vai estar tá aqui. Eu Opa. vou falar, a Anitta, eu fui antes que você, viu? É. Não, ó, oh, como nós, nós somos mesmo os, os caras da técnica, você esqueceu alguma coisa? Eu vi, eu ia fazer, <laughs> mas eu falei, mas calma aí, deixa eu tomar cuidado aqui. botar aqui, ó. Vamos ver como é que é aqui, ó. Vou botar o flyer ali. Mas, muito legal aqui, muito obrigado aí por vocês me convidarem para fazer essa, essa entrevista maravilhosa. Uhum. É... O Felipe também me disse que jogou futebol. É, jogava, jogava, né? Jogava futebol. E qual foi. Conta ainda, conta ainda um pouco. Como Olha lá! <laughs> Timeline tá na mesa agora, hein? Mas <laughs> conta ainda como é que foi essa, essa experiência de. Então, eu vou, eu vou falar que muita gente que acontece, muita gente acredita que... Por mais que o futebol no Brasil e o futebol na Angola são, é melhor do que nos Estados Unidos, não é, não é moleza, é fácil também aqui, entendeu? Tem muita gente que já, que é estrangeira que joga aqui. Uhum. Porque o, o meu pensamento era, quando, antes de mudar para cá, vou, vou jogar lá, eu vou destruir os caras, né? O americano é, e tudo mais. É a mentalidade mais. que temos sempre, né? Normalmente, a gente acha que vai ser muito melhor. Mas o que acontece? A gente é mais habilidoso, com certeza, tem mais técnicas. Mas os caras, fisicamente muito rápido, muito forte. Então acaba que se você não tá naquele, naquele mesmo nível de, de preparamento físico, você acaba não vai conseguir fazer as umas coisas, né? Mas joguei na faculdade, jo e Fiz um ano que meu, meu terceiro ano de colegial, né? Que é, que é o último ano aqui de, de ensino médio, eu joguei e ali era fácil. Na faculdade, assim, na né? escola normal, ali é muito fácil. Em que posição jogava? Centravante, né, moleque? Você <laughs> vendo <aqui> Adriano, <laughs> imperador? Virando esquerda, não, direita não tinha, não, não, vou mentir, não. Mas esquerda, que coisa linda. Mas aí o que acontece? Aí, no, na escola, fácil, muito fácil, muito fácil. Mas aí na faculdade, aí já tem estrangeiro, tem cara da Inglaterra, tem bastante brasileiro onde eu fui jogar, aqui no é Oklahoma Wesley em Oklahoma. Então, tem muitos jogadores já que é bom, que, que jogavam em clubes grandes também no Brasil, mas não, meio que não deu certo e tal, e, e acabou vindo para os Estados Unidos. Então, foi uma experiência muito boa, tipo, de, de dar mais humildade também. Quando eu saí da escola, eu tava achando que eu era o Neymar. Então, que estava que fácil e tudo mais. Aí eu fui com os caras na faculdade e falei que yeah, é, Ok. Não, não vai ser tão assim, não, né? Mas foi uma, eu acho uma experiência muito boa e uma coisa de jogar. Esporte ou qualquer outro esporte, se você joga o basquete também, você sabe? Sim, okay, sim. É muito legal de, de você ir numa faculdade fazendo esporte, porque você vai ter aquela família base já, que é o seu time, você vai ter que conhecer pelo menos 20 pessoas já na faculdade. Uhum, certo. Porque se você vai fazer faculdade e você não está jogando, você, é dif... você vai ter que fazer amigo normalmente, né? E às vezes é mais difícil, você não está acostumado com o environment, você não está acostumado a estar naquela escola e tudo mais. Mas quando você já está no esporte, então você já tem aquele time que já é seus amigos, já é sua família, então faz as coisas muito andarem muito mais fáceis também então eu, eu, foi muito legal foi muito bom e bom. O, o futebol eu, ajudou bastante na, na, na tua comunicação essa coisa toda ajuda bastante porque onde eu jogava principalmente eles não, não você não podia falar a, a outra língua do que o inglês porque não, não é todo mundo que fala português né? não é todo mundo que fala espanhol não é todo mundo que fala francês ou o que que for então você tinha que falar inglês então ajudou bastante porque se, ele, se o treinador pega você falando em português, bom, tem correr, tudo mais. Então ninguém quer correr, né? Uhum. Então é, ajudou bastante e, e senti mais confiante de, de comunicar com as pessoas, né? Porque uhum. às vezes é fácil comunicar com pessoas que você vê todo dia e você já tá mais confiante. Mas pessoas que você não conhece, também tem que fazer apresentação na sala, em inglês, tudo mais. Uhum. Por mais que os professores às vezes eles entendem que você vai vai ser um pouco mais devagar no começo tudo mais mas você tem que fazer ainda tem que estar lá na frente todo mundo é. e ir lá e fazer então é, é, é uma experiência muito válida mas uh, Felipe você acha que você atingiu o seu objetivo com futebol hum. com futebolista não com certeza não, não nem perto nem <laughs> perto o que aconteceu quando eu estava jogando no Brasil eu jogava num clube pequeno eu jogava no Tabuão da Serra joguei lá por um tempo Aí, que aconteceu? Quando eu mudei para cá, eu já não tava mais já pensando em ser profissional ou nada disso. Porque eu tinha 17 para 18 anos. 17, 18 anos no Brasil, se você não tá num time grande, você pode já meio que pensar em outras coisas, né? Uhum. Começa a pensar em outra coisa. Então, meio que quando eu mudei para cá, eu já, já tava, não tava nesse pensamento de, de virar profissional. Mas aí, eu joguei na escola. E era tão fácil, eu falei, ah! <laughs> Talvez, mas aí, depois que eu mudei e tudo mais... Pra faculdade, e tal eu não, eu não tinha aquela, eu não tinha aquela maturidade de, de entender o tanto de, de trabalho que você tem que colocar uhum. e de horas de, de esforço para você estar tá num nível que você pode se tornar profissional. Não é fácil tornar profissional uhum. a, a, nos Estados Unidos também não é fácil. Não é fácil. No é. Brasil, em outros países, Angola e Europa, é mais difícil ainda. Mas uhum. aqui também não é fácil tornar profissional. Você Tem que botar o trabalho, né? Uhum. E... Eu, eu fui na faculdade. O que aconteceu foi o seguinte. Eu fui na faculdade. Vou explicar minha história aqui então, <laughs> Não, hein, Jesse? Tá Estamos com o né? tempo? Estamos com o tempo. Fala pra Não, produção tamo, tamo aí. Tá com o tempo aí. O produtor né? aqui, ó. O produto, produtor tá aqui. Se tiver com o tempo, a gente vai falar. Estamos ah, com, ah, com tempo, vamo. né? Deixa eu dar uma olhar <laughs> o bico <laughs> aqui, né? Estamos com todo o tempo. Então, o que aconteceu foi o seguinte: eu tava jogando uma escola no meu primeiro ano que é uma escola muito boa no futebol porque porque tinha muito brasileiro muito inglês era uma escola muito muito boa no futebol só que era uma escola religiosa então você tinha você tinha que estar na você tinha que estar na cama não na cama no seu dormitório às 11 da noite todo dia e tipo não, você não podia você não podia sair você não podia fazer nada você tinha curfew que chama aqui né curfew você tem que estar naquela hora você tem que estar lá então e tinha que ter tinha aula de religião e tudo mais eu sou eu acredito Ô! Oh. <laughs> Fala tchau, tudo. <Bellator. risos> beleza, viu? Nossa, se vocês pudessem ver, gente. <laughs> se vocês pudessem ver. Mas então, aí. <laughs> JC, JC, vou te falar. <laughs> Felipe, Felipe. Aí, beleza. Tava na escola religiosa e tudo mais. Então, eu não. E, e era bem... O time era muito bom, mas a escola não era o que eu. era Te prendia muito em questão de, de questão. Você não podia fazer nada. Você tinha que estar lá às 11 horas e tudo mais, tudo mais. Aí eu tentei transferir. Mas aqui nos Estados Unidos, se o, se o treinador não te dá a liberação, vamos dizer, a liberação para você transferir, você tem que jogar num nível mais alto ou um nível menor. Então, aí eu, ia transferir, eu queria transferir para a Flórida, mas era o mesmo nível. Uhum. Então, eu não podia jogar lá. Então, eu fui para um junior college, chama community college, chama aqui. Aí lá, eu, eu, tecnicamente, eu era melhor que, que os moleques no meu primeiro ano. Então, meio que eu dei uma desanimada, sabe? Quando você, imagina, você está uhum. jogando num time maior e você vai para o time menor, se você não tem a maturidade de entender que o trabalho é o mesmo, porque você tem que focar no seu objetivo. Uhum. Você vai meio que dar desmotivado, né? Você está tá no time maior, você vai para o menor e fala: aqui vai ser mais fácil ainda e não é o caso porque tem muita gente que está no numa é escola menor porque não tem nota boa ou porque é estrangeiro foi direto lá então tem muito cara bom que joga em escola menor então meio que foi ali e os, mas os técnicos não são tão bons como os jogadores então meio que eu fui perdendo o amor pelo, pelo futebol assim de jogar porque com um treinador não entende muito. Você joga basquete, você sabe. Sei, sei, sei. É, quando, às vezes o treinador faz umas coisas, ainda mais que a gente, brasileiro, minha vida inteira eu vi futebol, joguei futebol, sei. se Os caras fazem... Aí você fala, ah, não, não vou jogar pra um cara. Mas então, você não acha, isso. Felipe, não acha que... A balada, né? Influenciou um pouquinho? Então, na, no Brasil. <laughs> no Brasil. O okay, que? O JC tá me botando aqui na, no, no corner. É, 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 o não, o JC fez, fez trabalho de casa. Fez trabalho. <laughs> não, o JC ele veio preparando essas perguntas aí. Eu vou, é próxima isso. vez que eu vim aqui, eu quero saber as perguntas antes. <laughs> não, a balada no Brasil, que eu saia muito. Porque quando eu mudei para cá, quando eu te falei que não, não tinha muita. Eu tava em Oklahoma então não tem muita coisa para fazer assim em questão de, de balada mas era era de... no junior college foi mais de essa coisa de, de, de treinador e tudo mais deu uma desanimada então eu já já meio que tinha meio que meio que deu uma largada mas no Brasil se eu tivesse dedicado no Brasil hum. com certeza eu teria ido mais longe. não tô falando que eu sou Neymar não viu <laughs> não era nenhum Neymar não mas também não era sabia fazer sabia o que fazia mas mas com certeza poderia ter ido mais longe. Mas eu tô feliz isso que eu tô com <laughs> Jesse. Pelo é que amor não. de Deus, viu, JC? Tô, tô começando a suar aqui, né? Eu tô suando aqui. Eu tô preocupado com a próxima pergunta. Aí, aí eu fico com, com ciúmes, cara. O, o j é o cara de basquetebol. O Felipe é, é o cara de futebol. Você e é a tecnologia aqui, e, ó. E o eu. Produtor. Ele? Você ficou não, não, com a tecnologia. Não, não. É. Não, eu vou contar minha experiência. Eu, no meu país. Para mim jogar bola né, na minha infância, a bola tem que ser minha. Que ser <laughs> ele era o goleiro. Não! A bola tem que ser minha, porque se, eu não, se, a, se a bola não é minha, não fosse minha, eles não me botiam para jogar. Ele falou, e também se eles me tirassem, levava a, me, a bola levava embora, tem, bola, que é assim tem que ser assim, mano. Mas eu tive uma. Já o meu irmão menor, aquele, aquele é, é bom de bola. Não, né, joga não, muito é, bem. É, é, joga muito bem. Tanto que quando, quando, quando eu fui no, no, no Brasil, ele depois foi um, no ano seguinte. E eu conheci um cara de, da, da Ponte Preta. Uhum. Bom, eu bom, eu bom. conversei com o um cara da Ponte Preta para ver se se faz um trailer hum, aí. Pro, um, pro, teste, pro, né? um, um teste, né? Um teste para o meu irmão. E o cara aceitou. É. O, cara, o cara disse: Não, tudo, tudo bem, vamos vamos fazer o teste. É. E eu chego já, falo com o meu irmão: Olha, eu consegui um teste aí, vai ficar é. uma semana na Ponte Preta, vai jogar aí e vai, vai fazer é. o teste. Eu já me senti, não. Você é empresário de futebol. Uhum. Ah, agora eu já me senti. Olha, eu até. Vou, você... O Silvestre, um Silvestre é Lápis concorda contigo, que você é o fraco. E ele falou assim: é melhor comprar a bola mesmo, viu? Porque. Chegar aqui na quadra sem bola. Não, não dá, né? <laughs> ah, aí eu já, bem, bem afirmado, vou fazer, vou fazer o meu irmão jogar. É. Porque a Ponte Preta pode não ser o, o principal do. do mas do é do grande, Brasil, mas é grande. Mas sempre quando se encontra com os grandes, dá, dá uma. Ainda dá mais futebol dá... de base, quando uhum. você é mais novo, Ponte uhum. Preta tem, tem nome, futebol uhum. de base. Aí uhum. eu, eu, eu chamo já o meu irmão, já tô já <laughs> Estou fora de fora. Deixaste de ser a gente, né? Não, gente o tá meu, difícil de falar. O, o meu sonho acabou antes Ali. de começar. Ali. Yeah. Yeah. Mas... Yeah. Olha. O que, é que você acha de uh, um, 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 uma partida Brasil-Angola? Ah, você, você vai... aqui, me desculpa, você... ah. mas vai fica, ficar difícil para Angola, viu? Ah, não, nós ah. podemos marcar aqui. Uma, uma... Ah, só falando entre a gente, entre a gente, gente. de aqui. amigos. Vou uh -huh. oh, Falar para você, aqui. Gustavinho, aí meu moleque mora comigo, Gustavinho também bom de bola. Tem um parceiro uh -huh. nosso aqui agora, ele é um cara bom também. Eu Olha, que eu vou introduzir para vocês que uh -huh. ele é um parceiro meu que joga na SMU acabou de ser draftado profissional também. Oh. Que bom, tá de parabéns. Como é que... Vamos mandar um abraço, né? Brasileiro. Como é que chama? Brasileiro. brasileiro. Como, como é que não vou chama? dar o um nome aqui não, entendeu? Ah, ah o não, Felipe. Não tô brincando, estou <laughs> brincando. Não, mas ele, mas ele, ele, eu vou até mostrar uns vídeos depois para vocês, mas uh -huh. ele tem vários brasileiros aqui que jogam uh -huh. em faculdade. É... E tem até um outro, um outro parceiro meu que está em Oklahoma, que que, que mudou para uma faculdade maior ainda que Kentucky também, que que é bom de bola, moleque. Mas, se a gente fazer entre uns amigos aqui, amigos do Brasil, amigos Angola aqui, meu time vai estar forte, hein? <laughs> Olha, aqui nós temos o JC, ele, ele eu, é eu, é jo eu jogo muito bem. É, ele é Pelo amor de Deus, o JC está falando isso. jogo quando é tudo. Eu <laughs> Desde quando eu conheci o JC, ele está falando essa mentira aí para rapaziada. <laughs> eu desde eu de quando é eu basquete. conheci o cara é jogador de tudo: basquete, vôlei, handball. Ele, ele Demais, viu? Olha, de falar Felipe, promotor nós... Promotor de balada, podcast, jogador de basquete, ele é embaçado desse. Vou falar, olha, viu? Olha, Felipe, nós temos aqui uma pergunta do, do Jax Cita. O Felipe é DJ? Eu? Só, só na hora do banho, né? Na hora do banho, a minha playlist tá aqui, ó. Só fancão, pancadão, furacão 2000. E, Epa, também temos aqui um tem alguém, tem um irmão aqui chamado Daniel Zan Zanoli. E teu irmão? Ah, eu não conheço. Se for, estão na, na escura aí, né? <laughs> meu pai não me avisou desse daí, não. Ele, ele manda um abraço, mano. <laughs> Tamo junto. Ah, tal, ah, talvez, talvez. Eu tenho. Que ele é dentista, que ele é meu primo. Oh, é. Ok. Zé okay. Zé Zanoli. É. Se for ele, um abraço aí, hein? Tô colando pra fazer, deixar o dente branco, hein? Aí, o pessoal tá fazendo esses negócios, deixar o dente branco tá uma coisa louca, certo, né? Tá uma coisa, tá uma coisa boa também. Diz aí pra não. ele mandar uma mensagem também pra timeline, né? Não, manda aí, a mensagem. Ah, podemos pra aqui ta... ver é, um deal é. Não, vê que você fala o deal aí quanto que tá, que o dólar tá alto, aproveitar agora, né? É isso Porque, Mas você viu o documentário do Neymar também? Vocês tá assistiram ainda ou não? Não, ainda não. não. Não, tem um documentário aí, galera. Se vocês não viram ainda, dá uma olhada lá. Um documentário do Neymar na Netflix. Eu wow. acho que é. Não, eu não lembro o nome, mas é o Neymar. Entendeu? Ele. Que, que jogador, viu? Não, é. que bom. O que vocês acham do Neymar? Vocês gostam do Neymar? Não, eu, eu, é bom é, e ruim, é, né? É, é bom, mas é um pouco fraquinho. Eu sou do Cristiano Ronaldo. É, não, não, não dá. não vamos comparar, né? Não dá para comparar. Não dá comparar, não. O Cristiano Ronaldo é outro nível. Porque yeah. de, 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 de ganhou tudo e tudo mais. Neymar joga muita bola, mas uh, vira e mexe, faz umas bobeiras, né? Uhum. Fala umas coisas que não é para falar, ou age mas, mas eu acho assim, se a vida é sua, né? Uhum. Se você... Se o dinheiro é seu, faz o que você quiser. Não tá prejudicando ninguém, não tá machucando ninguém, não tá passando por cima de ninguém. Faz o que você quiser. Porque se eu tivesse tanto de dinheiro que eu Neymar... <laughs> Entende esse? Entendo. É. Esse negócio aqui ia ser dentro da nossa casa lá. <laughs> e aí, Felipe? E ia, ser, o, ia se trabalhar pra nós, né? <laughs> Felipe, objetivos. Meu Deus do céu, o tá demais. <laughs> você... você já assistiu o Jô Soares? Ele é o Jô Soares da Angola aqui, ah, gente. Ah, Pelo amor de Deus. Deus, esse menino tem que ser contratado aqui. Tem que ser contratado. contratado. Vamos saber qual, qual é o teu objetivo, Felipe. Pra... Boa noite. Oh. Vou, vou botar, cada caneca? Cada caneca? Essa caneca aqui, viu? Caneca do Jô Suárez. Vou botar aqui, JC, aqui nesse meu <laughs> copo. Felipe, objetivo com. Hum. Em termos de ser modelo, qual é o teu objetivo? Então, para mim, eu, eu, eu quero esse ano aqui, eu quero dar da focada na, na academia para eu poder fazer um, uns projetos pra, de roupa, em questão de, de pegar patrocínio, assim, para poder promover no social media, sabe? Uhum. Esse que eu tô em questão de, de objetivo de, de modelo, de moda, assim, são, esse é um dos meus objetivos. O segundo é, é, como a gente tinha falado antes, é fazer a minha, minha própria marca, né? Com uhum. tirar do papel e, e, e ir para frente e. E fazer acontecer. Esses são os meus principais objetivos agora, relacionados a moda e fashion, assim. Porque. É complicado, porque agora. Tem que dedicar. O pessoal às vezes não, não, não entende que qualquer coisa que você quer fazer na vida, não importa se é só para face, é, Facebook, Instagram, você tem que dar dedicação, você tem que fazer as coisas, tem que botar um. Pensar, olha vocês aqui como é que está a coisa linda. Yeah. Né? Podia, a gente podia estar tá fazendo isso dentro do. Podia estar tá fazendo isso dentro na sala, né? Mas não, ia tá estar a coisa linda aqui com o View não, Downtown, confio, ó, <laughs> com o Flyer aqui, ó. Oh, yeah. o Felipe Zanoni na casa. É isso que eu... entendeu? Com o fonezinho aqui, o produtor aqui, ó, fazendo, a, fazendo a tecnologia, host e tecnologia, né? Que. Que, que Felipe. Ele tenta de Felipe. Dá até uma pa né? pausa aqui no meu coração <laughs> que ele vai. Vocês perceberam? Ele vai aquilo, ele fala aqui, ele fala aqui. Fala aqui. Felipe. <laughs> Felipe. vou assim: Felipe. JC, fala para mim. <laughs> Pergunta. É diz aí, quanto é que custaria mais ou menos uma peça avaliada do Felipe, futuramente? Eu sei que ainda não, hum. não se lançou a peça do Felipe. Então, a, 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 o, o meu pensamento foi sempre o seguinte. Trazer coisas que são, que, que, que são legais, que você vai se sentir bem, que são coisas de fashion, mas que, você, que não vai ser aquela coisa absurda de cara que todo mundo vai poder comprar, entendeu? Óbvio. Não vai ser uma coisa que, que vai ser super barata, porque tem que ter qualidade também, né? A gente sente é. qualidade, mas ser uma coisa fora. Então a gente está falando em dólar ou a gente tá falando em real? Dólar. Em dólar? Em dólar. Vamos dizer assim, uma jaqueta dessa aqui, ó. Uma jaqueta dessa aqui eu ia fazer por uns 50 60 dólares. Entendeu? Isso que eu quero fazer, mais ou menos isso assim. Em questão de, de, de você, pode comprar, vai ser uma coisa acessível, mas também vai ter a qualidade. Não vai ser uma coisa super barata, de, tipo 20 dólares, porque aí a qualidade vai cair, né? Então você por volta de uma acessível, mas que vai dar aquele look de, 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 de caro e, e bonito e classe e tudo mais, mas, mas você ainda vai conseguir. Tipo uma Zara. Sim tipo uma zara mas menos ed né que zara às vezes é um negócio <laughs> você compra uh, super, o super o grande mas veste igual pequeno né nas às vezes <laughs> mas esse tipo de coisa assim e, esse é meu intuito trazer fashion para todo tipo de pessoa você não precisa ter dinheiro rico ser rico e ter uma Todo mundo vai, vai ter acesso a esse tipo de não, roupa, muito entendeu? Bom, muito Porque bom. Porque eu acho difícil, né? Você ver pessoa... É difícil achar roupas que você gosta e não, não é não. cara. E já agora. <laughs> Felipe, quanto é que tá avaliado o teu alfeta? Não, não vou <laughs> falar. Os caras. <laughs> é, ele tá me tirando. Vai... <laughs> os caras vão me roubar lá embaixo lá desse lado. É. Vão me roubar, vão me roubar lá embaixo. ó não, Mas. Uh... Mas tá barato, tá barato, tá barato. Uhum. Gente, tá barato, tá barato. Vamos barato. falar de 100 dólares, 200, né, Felipe? Tudo aqui? Não, só o casaco, 300. Ah, só o casaco? Só o casaco uns. Um, um, acho que uns 200, eu acho. Não, eu vou pedir que o pessoal deixe aí o preço pra, pra dizer quanto é que. Eu, eu não lembro. O casaco Faz do tempo. Felipe tá avaliado. Faz tempo, gente. Não? O JC tá aqui, eu <laughs> falar pra você, viu? Não, eu... Que figura esse cara aqui? J.C. Sim! <laughs> vão vamos ter que deixar aqui o preço que o casaco do Felipe tá avaliado, né? Uma vez que estamos a falar de moda. Eu, devia tra eu vou trazer um negócio para você. Eu vou fazer. Quando eu fizer, eu vou trazer para você. Olha, já disseram aqui: 400 dólares. Que Ui. isso! Não, é. o, o Felipe. Vamos o deixar por é deixar para bom... o baixo o pano. <laughs> o Felipe é bom de desenho ou, ou como é que ele sou Eu sou bom de ideia, né? O do uhum. JC que é o isso criativo é. aqui. O menino aqui uhum. é. Mas eu, eu sou bom de ideia, mas eu, eu, não, eu, não, vou, eu não conseguiria desenhar. Eu queria que te explicar o que eu estava fazendo, entendeu? Uhum. Eu consigo explicar o jeito que eu quero, o jeito que vai vestido, o jeito uhum. que eu quero que fique mais largo aqui, eu quero que fique mais apertado ali. Eu consigo explicar, mas desenhar, desenhar não, nunca foi meu forte, não. Eu tava com, nunca fui bom em, em artes, na, na, na aula de artes, não. Felipe, vai, vai. Eu sei que tá vai, vendo, vai, eu sei que tá vai, vendo. Vai, vai, vai. Olha, Felipe, temos aqui mais um comentário do Petelson Pascoal. Diz que tu, o casaco Céu. tá valendo 200 dólares. É, eu acredito pra... que, a, que a moto quer saber, né? <laughs> é, eu vou. O link na, vai estar tá na descrição aí, hein? Vou botar o um link na descrição aí com o casaco, se vocês quiserem, pode comprar lá, viu? É pra link de afiliação? Vou já... botar, não, vou botar lá e. Felipe, 20% de desconto. Estou <laughs> <Tô> brincando, estamos trabalhando para isso. <laughs> Felipe. JC. que é isso? O cara é muito eu, Jô eu, Suárez, Olha, é. eu, tô, eu tô gostando desse Felipe. Ele é Felipe. muito Soares, é. Jô Soares, uh, mas ele que. Já isso, recebeu né? alguma proposta uh, para trabalhar numa agência de modelos? Eu já, eu já, recebi, já recebi algumas propostas assim, mas nada, nada que, que faria eu parar de trabalhar, sabe? Uhum. Então eu acho que, que eu acho que agora a social media ajuda muito em questão de, de começar já de cima, às vezes. Porque às vezes se você não tem muita experiência e você vai numa agência e tudo mais, eles vão te avaliar um. Num preço, ou vão te botar num tipo de coisa. Social media, por exemplo, se você é uma pessoa que já vai ter, vamos dizer, 100 mil seguidores e tudo mais, uhum. você vai conseguir fazer o dinheiro e fazer na sua marca sozinho, uhum. pelo, seu, seu, pelo seu Instagram, pelo seu TikTok, pelo seu Facebook, e fazer o seu próprio dinheiro sem ter aquele negócio. Mas eu já, eu já tive algumas oportunidades assim no Brasil e aqui também, mas nunca foi uma coisa assim que. que nossa, eu vou parar de fazer, sabe? É uma, é uma coisa aqui e ali, mas. Mas eu prefiro, eu prefiro. Eu acho que hoje em dia é muito mais importante criar, tentar criar a sua própria marca, JC. Fala aí, fala, fala você <laughs> que garoto viu. <laughs> O declaro é que vai falar contigo. Jesus. O J.C. está tá mal. Ele fez trabalho de casa. Ele Não, ele tá um de trabalho de casa. É. Soares é. aqui, é. é isso. É. Toda é. sexta-feira eu tô aqui agora. Coisa linda. O é toda Um asa, brinde, filho. Um brinde aí de novo. Um não, pra Tommy é. Line aí, ó. Que o Flyer tá aí, ó. Olha lá. O Flyer bombando. Vou trocar de foto aí daqui a pouco. Não, mas. Muito obrigado mais uma vez, Felipe, pelo, pela sua presença. E muito obrigado a todos que estão aqui a, a mandar mensagem. Salve muito, muito, muito obrigado. E eu não estou a ver corações a subir aqui, não estou a ver, quero ver corações a subir, o pessoal está meio lento. Não, vamos aí, galera, pelo amor de Deus, primeiro é só... o internacional aqui, eu vou estar mais famoso que é a Anitta. Cadê a Anitta? Não, mas já, já, já vi aí o pessoal... Uh, não, graças a uh, Deus. Uh, a honra é toda minha está estar aqui, coisa linda, muito, muito divertida aqui. Quando precisar, é só me falar disso, você sabe. É, o Marcelo Ventura. Hum. Marcelo Ventura tá perguntando. Olha o Marcelo aí, ó. Marcelo, <laughs> Marcelão, ok. Dançarina, viu? Não. Pra quem não sabe, melhor dançarina de Dallas, o Acho que é ele, mas não é, não, Marcelo. Um abraço pro Marcelo. E também gostaria de mandar um abraço pra tua mãe, Felipe. Tá no... Nossa senhora. Tá no live. Sempre, minha mãe. <laughs> o beijo de Dona Márcia, viu? Dona Márcia, sensacional. Se não fosse yeah. por ela, eu não ia estar tá usando essa jaqueta laranja aqui hoje, não, na frente de vocês, viu? <laughs> oh, que Tudo bom, que, que, que eu bom. tenho na minha vida é por causa da Dona Márcia aí. Que, que mulher sensacional. Ela vou falar, vou contar a história para você. <laughs> já que falou da minha mãe, vou uma <laughs> minha mãe, eu mudei para cá eu tinha 18 anos já, né? Uhum. 18 anos. Aí quando eu fui fazer aquela escola de inglês que eu te falei, que era o curso intensivo e tal, minha mãe falava, não falava inglês direito, não uhum. falava bem pouco, bem pouco mesmo. Então ela que foi lá me matricular. Desembolou no inglês, não sei como que ela fez, não sei como que ela conseguiu. Foi lá, falou com o pessoal, desembolou, me matriculou. Coitada minha mãe, ela ficou. Primeiro dia de aula, sabe quando sua mãe você é criança e sua mãe fica lá fora porque você acha que você, que você vai sair gritando, correndo, chorando? Que você tá eu, 18 anos, moleque barbado. Minha mãe lá fora, lá, lá no, no lobby, lá esperando, com medo de eu sair chorando, que eu não falava inglês nenhum, né? Aí ela falou não moleque é des moleque é solto moleque é desembaraçado eu fui lá aí ela tá aqui ó falando no timeline <laughs> Subscribe aí galera um abraço a Dona Márcia né que mulher muito Ma Ma Beijo, eu, mãe. Felipe eu gostaria de saber um pouquinho mais nossa senhora a que tô... cara maravilhoso <laughs> velho. vamos vamos tratar por Dona Márcia certo é demais, Dona Márcia Dona Márcia influenciou no mundo da moda não, sempre. E como é que ela recebeu? Como é que ela recebeu? Então, minha mãe sempre foi que, que, me, que meio que me vestia e falava: Não, vai ficar legal. Até hoje. Hoje, hoje, que se eu tô em casa, eu boto uma roupinha, eu, falo, eu vou lá e falo assim, boto lá na porta e falo, ei, dona Marcia, vem aqui, ó, Fabidinha. Tá legal assim? Aí ela fala: Mas não tá combinando, não. Você não pode botar, <laughs> você não pode botar isso com isso aqui, aí eu vou lá. Atro... Agora tá bonito demais, hein? Agora tá. É. Então sempre ela, voltando à pergunta que você fez no começo, Sim. seu Soares. <laughs> a pergunta que você fez no começo é a minha desde de infância até hoje assim, minha mãe foi a que me influenciou mais de se vestir bem, né? Porque no Brasil todo mundo gosta de se vestir bem, vai, vai no mercado tem que estar bem vestidinha, né? Esse tipo de coisa. Mas ela sempre foi a pessoa que realmente me de, me, me botou nesse negócio de tem que se vestir bem e, e me fez gostar de, de me vestir bem, né? Uhum. Também eu sou filho único, né, Jay Tá ligado é, como é que era, é, é, né, papai? Filho, eu não sabia, filho. Eu sabia, filho, filho, filho é o Felipe é o filho único. Filho único, né, mano? Não precisa fazer mais, não. Eu já acertou, a gente <laughs> para, a gente para. Não, não, muito mar... bom, muito bom. Que conversa não. maravilhosa. Não, tô... não, Parabéns pra vocês mais uma vez, não, viu? o podcast né? maravilhoso hum. timeline aí, ó. Coisa linda. <laughs> o Marcelo estava tá mandando, Acho que assim, a minha pergunta. Qual que foi a pergunta, Marcelo? Ele perguntou qual é o maior sonho do Felipe, modelo ou designer? Acho que o Felipe responder essa, né? Não, meu, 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 meu maior sonho, assim, em questão de moda, em questão de moda. Assim, é certo. É, é ter minha própria máquina. Própria eu, eu acho que modelo. É, eu, eu gosto de tirar foto e tudo mais. Eu gosto. Seria também, se surgisse a oportunidade, mas se eu tivesse que escolher entre ter minha própria marca e fazer aquela marca ficar conhecida ou ser um modelo conhecido eu com certeza faria minha marca ser ser conhecida você pode atingir muito mais pessoas desse jeito eu, eu sabe sabe eu acho que é isso. Felipe gostaria de ter alguma colaboração hoje. com alguma marca já sucedida eu se eu puder é isso que eu tento fazer no Instagram hoje por exemplo uhum. falar o nome das marcas até a que eu estou usando aqui agora mas a ASOS, que chama A S O S né a SOS é uma marca que eu gosto muito porque ela tem entre no website dela, que ela é só online, né? Só eles têm outras marcas, mas também o design deles próprios, que eu acho que é muito legal. Se vocês não viram, dá uma chegada aí, que eles têm por todo o mundo inteiro, praticamente. Okay. E, e, e Zara, eu gosto muito da Zara, eu acho que a Zara ia ser um legal. Eu poderia, se, se, se eu fizesse uma colaboração, eu poderia fazer uma coisa diferente. E usando o tipo de roupa que eles, que eles também já vendem. Eu acho que esse, essas duas ia ser, ia ser muito legal, que o pessoal conhece mais. Tem algumas outras também, mas que não são tão, tão grandes. Tem Berska, que chama, que não é tão grande, mas é online na Europa. E, e Burrumena, agora também, que uhum. tá, tá bombando mais. Mas nessas duas, assim, Aisos e, e Zara, se eu pudesse. Alô, Aisos aí, Zara, estão assistindo aí no timeline, hein? Uhum. Chama a nós. Olha, nós já, já agora, Felipe, temos uma notícia boa que recebemos agora uma, um, um comentário né, do Marcelo Ventura. Ah. Ele diz que podemos fazer uma colaboração com a Vicor. Marcelo Ventura é também um designer. Você é. conhece o Marcelo, né? Marcelo, Ele gostaria de fazer que... uma colaboração com o Felipe. Qual e a a Vicor. hora que você quiser, Marcelo. Eu tô aqui, ó. Tô aqui. Que horas são aí, ó? Mas a timeline tem que de estar dia. dentro disso, né? Não, timeline, tudo. Vamos que vamos. Ah, é pra... Vamos ver aqui é a timeline tipo, que se mais dois, você hum. sair, se sair qualquer coisa, só chegar aqui que a casa é vossa. A Não, casa vamos é nossa. Aqui, A gente faz aqui <laughs> com e, e explica para todo mundo que com a colaboração quem está fazendo, mostra aí, <laughs> vamos que vamos, né? Oh, só, só falando em colaboração, é só para falar aí para o pessoal hum. que é, dentro de breve é, a James Co. É, ele nos ofereceu um iPhone 12. É, um iPhone Vocês estão um, um, muito embaçados. A ofereceu. Vocês estão muito profissionais. É, tô de Co cara. A James Co ofereceu um iPhone 12. E, e nós vamos oferecer esse iPhone Para nosso. Um dos nossos uh, inscritos. Então. Um nós giveaway, vamos aí, né? Mas. É, sorteio aí, galera. Aí, ó. <laughs> Compartilha aí. Compartilha chama a família O <laughs> iPhone 12 não tá fácil para ninguém, não, não, viu? Não tá, não hum. tá. Mas. Eh, o iPhone 12 eh, só vai ser eh, oferecido quando nós batermos a meta de 5 mil... Não, 5 mil... 5 yeah, mil. 5 que 5 mil. 5 mil está yeah, gostoso. Gostei de 5 mil. 5 mil. 5 mil, mil no... no oh, não, 5 é, mil é muito já. 500. Vamos, 500, vamos, vamos começar com 500. <laughs> vamos começar com 500. Vamos yeah. começar com 500. Quando batermos uh, 500... mil, depois vamos já, fazer não, também não, outro. Quando batermos outro... com, com 500, 500 inscritos no, no YouTube, Aí, mas... De, depois nós vamos falar melhor acerca de, dessa ah, ação. aí, acerca galera. Acerca de, de, desse, desse negócio. Mas fiquem ligados. Já comecem a compartilhar uhum. essa cena toda. E nós vamos fazer a coisa acontecer. Depois que vamos juntar. Muito dar embaixo. Estamos a trabalhar, né? É tá bonito aqui, viu? JC, eu... sempre é atrasado, viu, galera? Vocês eu... que não sabem o JC aí, como nunca, nunca... Né? tá na hora. Até quando eu fui na casa dele, ele tá atrasado. Sempre, Você sempre. Você sabe como esse menino aí. Eu tento sempre estar on time, mas é complicado. É, é muita correria. É difícil, menino. Muito viu? trabalho. Eu achei que brasileiro ficava atrasado, mas esse aqui. Mas, mas eu não sei, mas o tempo aqui nos Estados Unidos parece que corre. É verdade. <laughs> já parece, estamos há quanto né? tempo? Estamos já há uma hora, né? Não sei. O Tem tempo passa hora, rápido passa aqui, rápido, é. É. Conversa agradável o também, né? Conversa é. agradável. Ó, coisa linda. 4h39 aí, ó. Aqui no. Dallas, Texas. <laughs> yeah, JC, <Jay> Felipe. que Eu quero. Deixa, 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 deixa só lhe fazer uma pergunta. Fala, assim, comigo, fala comigo. Qual, qual, qual foi eh, um momento assim que, que mais te marcou nesse mundo assim de eh, mo... da moda? Da, da, não, não, não da moda, assim do clube, eventos. Qual foi o momento assim que você falasse? Não, esse momento mesmo foi o mais marcante em questão de, de fazer evento assim, tudo é. mais. Uhum. Foi quando eu comecei, o pessoal começou a entender que eu, que eu sabia o que eu estava falando, assim. Que quando, quando eu comecei, eu comecei, eu era só um host. Uhum. Então você meio que só mostra a galera onde que é as coisas, tudo mais. E foi quando os, os, os donos assim começaram a assim, falar que eu tinha que realmente eu sabia o que eu estava fazendo e me dar oportunidade para tomar conta do do bar inteiro, de, da balada inteira e tudo mais. Esse foi, foi um momento mar, marcante, assim, em questão de, de de aqui em Dallas, né? Porque uhum. quando eu mudei foi no meio da pandemia. Uhum. Então, estava tudo fechado, tudo mais, não sabia o que fazer e, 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 e apareceu essa oportunidade. Então, quando eu comecei realmente me destacar nesse, nesse mundo, começar... Assim, sair todo e o pessoal sabia quem eu é. Que isso, olha o JC, <laughs> gente. Mas então, vou <laughs> sair aqui em Dallas e tudo mais e o pessoal sabia quem eu, quem eu sou e tal, não, não ficava em um fila e tudo mais. Foi assim que eu comecei. A... Falei, ah, ok, eu cheguei, né? Cheguei, né, JC? É isso aí, Olha GG. Cheguei, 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 cheguei no placar, Esca... <laughs> não Olha! vamos, né, JC? Eu, aqui, eu, eu, eu vou pegar um Uber, viu? <laughs> Não, mas, eh, que conversa maravilhosa. A gente tem que fazer isso aqui toda semana. Estou gostando demais. Não, mas, eh, nós aqui, nós aqui estamos a, a gostar da presença do Filipe. Não, muito obrigado, muito obrigado. É, é uma honra tê-lo aqui no nosso programa. Assim, eh, estamos mesmo bem satisfeitos e chama a muito família. Não, avenidas. vamos. Chama eu estou falando família, a galera que, do Brasil aí. Que, pode deixar que a partir de agora eu vou e tem muita gente que eu conheço aí que, que vocês vão gostar de trazer aqui que vai ter muita história bacana vai ter muita coisa divertida para conversar e mais uma vez parabéns aí pelo pelo começo que tá tá muito bonito aí tá muito vocês já começaram de cima viu JC, Jeci Jo o Key próxima vez que eu vim aqui tem que estar caneca já que vocês estão embaçados viu já começando de cima, já começando de assim, Olha que visão maravilhosa! Aqui pessoal passando, aqui yeah. que é isso, viu? Saudades! Não, e também era só para dizer que nós estamos abertos, né? Estamos aqui para receber todo tipo não, de convidado obrigado. brasileiro, toda pessoa que fala português, Palopes, uhum. né? Uhum. Uhum. Estamos aqui como quem sabe um dia também mexicano, mexicano, uhum. Uhum. falando espanhol. No espanhol. Não, não. Tem uns mexicanos aí que eu conheço que, que soltam inglês, que soltam português também. Uhum. Yeah. É e aí? É. Olha, é, metade metade, temos, né? Tem, temos mais uma pergunta no Facebook da que Chanel é Paula. Ah, Paulinha, Paulinha não para, Paulinha não para. <laughs> o que mais sente falta do Brasil e o que é machucante chocante para você em relação à cultura entre os Estados Unidos e o Brasil? Boa pergunta. O que eu mais tenho saudade, assim, é mais de, de, de tempo de, fam... de, de com, os, com os amigos, assim, sabe, sair com os amigos, ter aquela resenha, assim. Bacana sair, conversar, tá fumando aquele naguile tranquilo, trocando ideia. Isso, isso é, é diferente, é bem uhum. diferente. Mas eu acho que a coisa mais chocante, de, de, de cultural, é até você entender de, de que as pessoas não são tão... tão... Americanos não, não são frios, mas eles não são tão quentes igual a gente, uhum. de, de tocar, de, de, you know, de abraçar, de, de ser tão... tão romântico, por exemplo. Você vê uma pessoa posta uma foto aí de biquíni, tá postando a, a cap, caption de, de, de tudo, de romance e tudo. Posta a foto com o namorado, bota um, um parágrafo no Brasil. Aqui, você não vai ver tanto isso, entendeu? Eu acho que, assim, questão de, de, de sentimento, assim, de botar o sentimento pra fora, assim, de ser uma pessoa mais romântica ou ser uma pessoa mais com... Botar o sentimento é, é diferente. Tem que me dar uma adaptada essas questões, assim. E, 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 e questão de de conversar com as pessoas, eu acho que no Brasil é, a gente a gente pede mais atenção. Aqui, se você dá muita atenção, as pessoas ficam falando: ah, você tá, tá, tá exagerando, tipo, está muito em cima, sabe? No Brasil, se você não dá muita atenção, vai: não, não está nem aí. Então, essa é, tem que dar uma ajustada, mas Tamo que tão, né, Paulinha? Que cabelo maravilhoso. Vocês têm que olhar, a Paulinha. A Paulinha é sensacional também, viu? Vou te falar. Vocês têm que dar uma olhada lá. Diz pra ela, deixa pra... Não, eu falei pra tá, tá, tá aí. Tá aqui nos Estados Unidos também, né? Não, não. Ela tá no Brasil. Ela tá no Brasil. Também vamos ter, vamos ter daqui a pouco live via Zoom, né? Ah, ó, Vocês <laughs> estão muito famosos. E Jesus. temos aí um abraço. O Marcelo diz que tá gostado do live. E temos aí o Alberto Cinza que diz um Alberto Nganzi. Um, Alberto Próxima sexta-feira, uhum. quero presenciar a live. Epa, estamos aqui, estamos abertos, né? Vamos, vamos colocar aqui no nosso, no nosso programa. Mas, mas, vamos ver, é, né? É isso que, que eu uh, também tinha que comunicar para o pessoal. Provavelmente na próxima sexta-feira, nós não vamos, ter, uh, não vamos ter a live. Não vamos ter a live. Na próxima sexta-feira. Mas por uma é, boa por, questão. Mas, né? mas, é, mas é por uma boa, uma boa questão, porque nós estamos aqui a preparar as coisas, fazer a, a coisa. Crescer, então nós precisamos tirar um tempo para poder respirar, fazer as coisas to todas tintim é, é, por tintim, é. os, os, os traços no, arrumar, nos T's, é. os pontos nos I's. Exato. Então nós precisamos arrumar a casa para podermos trazer um conteúdo. Hum. Uh, bem uh, elaborado. bem elaborado e trazemos um entretenimento para o pessoal coisa e nós temos temos a certeza que a coisa boa muita coisa boa está tá, tá por, por chegar e vocês não vão não vão perder certo. e só vão vão ficar eu sei que vão ficar com saudade na, na próxima sexta-feira com certeza <laughs> vocês estão muito de vez, Josué produtora aqui tudo lá <laughs> daqui a <risos> pouco estão <laughs> <tô> vendo <laughs> na televisão aí é, verdade verdade <laughs> Com não, não linha. temos boa, boa, boa coisa, né? Vem por aí. É. Não podemos falar muito ainda, porque não, não, também... Não, não, não. não, não. Vamos, vamos, vamos criar uma surpresa. A, a, a coisa... A o coisa, a coisa, a pessoal vai saber quando... Chegar, pra, pra momento chegar o momento certo. Aquele, yeah. Aquela música do Nero Americano. <laughs> Tra, Trabalho em silêncio, deixa <laughs> o sucesso mesmo. fazer barulho. É <laughs> e temos também aqui uma pergunta do Danny Elber. Estás nos Estados Unidos há quanto tempo, Felipe? Eu já estou nos Estados Unidos quase 10 anos já. Quase 10 anos. Em Dallas só um ano e meio, mas nos Estados Unidos, quase 10 anos, que eu mudei, eu acho que era o que? É 2012, 2013 quando eu mudei para Oklahoma então eu já estou aqui fa já, já faz um tempo já faz um tempo que eu já estou aqui mas e para, é, parece que foi ontem que eu mudei para cá uhum. por mais que eu já estou aqui já já experienciei várias coisas mas parece que passa muito rápido que é isso eu mudei para cá eu tinha 18 anos eu tenho 27 anos não, não deveria ter falado né? não deveria ter falado Mentira, Agora, 22 falando fala fala nisso 22 anos 22 anos falando nisso Felipe tem namorada nossa Senhora, <laughs> que Epa, estamos aqui, estamos aqui. É uma conversa aberta, né, Felipe? Felipe tá numa relação... Cadê a tequila que os caras vão largar Não, então, é, é como... Eu, eu, eu tenho namorado, entendeu? Naqui... Ela... Eu tenho uma pessoa que eu quero... Eu, eu já vejo, assim, de estar junto. Porque é, é diferente você ter... Você tem aquelas pessoas que você, que você fica só de negócio, mas tem a pessoa que você sabe que você vai ficar. Então, eu, eu já tenho uma pessoa que eu sei que eu quero ficar com ela. Eu tô focando em outras coisas agora. Mas o Jesse quer me é convidar demais. Não é brasileira, então tá tranquilo. Eu podia falar qualquer coisa. Não. Mas ela é esperta, ela vai traduzir. Olha, já, olha, não, não, não. No comentário já tava pedindo pra falar o nome. Nem filma nunca. Eu não marco nem em foto. Você tá maluco. Se for pra tirar foto, é as costas... O que, que, que é isso? Que a, minha mãe, a minha mãe vai falar aí. A minha mãe sabe. E? Minha mas Cadê? dona Márcia vai soltar aí. No Felipe, no... Não fala, não, hein? Eu ainda, eu ainda quero tocar um pouquinho na, na questão de promoção, né? Vamos que vamos. Não, antes da de, antes de, de promoção. Calma aí, é. Jesse. Calma aí. É, Joseph é, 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 e pergunta o que você tem mais saudade do, do Brasil. Eu tenho muita saudade. Tirando os amigos e, e familiares, mas a, a comida, assim, a de, de, a comida, de todo né? dia, sabe? De de, de, de café da manhã com pão francês, assim. É difícil essa pão francês, o pessoal não sabe, mas é difícil essa pão francês, açaí também tem, até tem um açaí uhum. ali aqui, mas igual do Brasil, Jesus amado. Mas uh, tirando família e, e amigos, a comida, com certeza. Uhum. Meu Deus do céu. É... Tô até ficando com fome aqui já, hein, esse. Onde a gente vai daqui por, é por aqui? Não, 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 tá não, ver, vamos pra onde por aqui, Você Sexta-feira, hein? Vamos, vamos, hoje vamos, sextou, vamos, viu? Vamos, sextou. Hoje vamos no O seven... Wonderland? Vamos, right? vamos no é Wonderbar. Wonder. Tá vamos lotado. Aí, né? <laughs> vamos, pô. É pra ela só que quem quiser encontrar o Felipe vai no Wonder. Vai né? no Wonderbar, que eu tô lá todo dia, viu? Yeah. E é isso. Não, que é. bom. Qual, qual açaí? Leite em pó ou leite pó? É, eu, você gosta de leite em pó no açaí? O nego gosto de leite em pó. Eu nunca vi pessoal gostando de... Eu nunca tentei, para falar a verdade. É, nunca. Eu, eu, Mas é. leite condensado, granolinha, leite condensado, morango, que isso? É, é, diferente, né? lei, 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 leite em pó no, no fundão... É bom mesmo! É muito bom, que muito é, bom Eu vou tentar essa aí, para não o eu eu é é Brasil. Brasil... Fala, se eu gostaria sempre de saber, si, yeah, né como promotor agora. Normalmente, nas festas, Felipe, acontece sempre... Se calhar um, um probleminha, né? Uhum. Qual é a diferença que você enfrenta aqui? a a Como é que eu posso dizer? Há muitas restrições quando há problema. Tu, uma diferença entre o Brasil em, e os Estados Unidos, já. em termos de problema, porque tem sempre aquele cara que está já um pouco bêbado, bêbado né? E tudo, e tudo mais. Tudo mais. mais. Como, como é que você consegue render? Aqui eu, eu acho que dá para. Assim, em situações, vamos dizer, que o pessoal está bêbado, está tá arrumando briga ou coisa assim, eu acho que você consegue aqui lidar mais mais rápido, mais fácil, porque ele tem um pouco mais medo de, de, de segurança ou de, de polícia em si. Sabe? E, mas, mas depende muito da área onde você tá, entendeu? Aqui, onde eu trabalho, é bem fácil, que é uma, é uma galera mais de faculdade, é uma galera mais, assim, mais nova. Então, você não vai achar ninguém que vai que realmente está querendo arrumar briga, ou, ou tá muito bem, e vai querer. É mais tranquilo. Mas em questão de, em questão de briga, eu acho que. Que, que no brasil se acontecer uma vai ser um pouco mais generalizado sabe se, se eu tô com o meu grupo tá com outro grupo já vai dar vai dar vai todo mundo entrar por aqui você não vai ver tanto briga generalizada mas também acontece então nesse sentido não tem muita diferença entre briga assim não mas eu, aqui como você, como eu falei acaba a balada duas horas da manhã então tem muito menos tempo para você ficar horrível de bêbado né yeah. Tem muito menção. Se você tá na balada até 5 horas da manhã e beber, não é possível. Entendeu? Você vai às <laughs> 5 horas da manhã, 3 horas, 5, 4 horas beber. Vai, vai ter aquela coisa, né? O Felipe, como promotor, já teve alguma briga, né? Ah, sempre, sempre acontece algumas coisas assim. Nesse, nessa, onde eu trabalho mesmo, acontece coisas assim. Mas, mas a gente tem policiais também no, no, no lugar pra tipo, reforço, a gente precisa. Mas nunca é realmente uma briga e sempre é uma pessoa ou outra nunca é um generalizado entendeu então nunca graças a Deus bate na madeira aí né nunca <laughs> tive esse problema não né <laughs> e também para falar a verdade americano quando você você tem um, você tem um, você tem aquele accent né você tem um sotaque querendo ou não o pessoal vai dar te dar uma, um pouquinho mais de respeito quando vem para você falar alguma coisa assim de, de segurança ou oh, você tá passando dos limites e tudo mais sabe então Graças a Deus nunca tivemos esse problema aí, não, viu, JC? Que pergunta maravilhosa esse cara aqui, eu vou te falar, viu? E yeah, Felipe, uh, uma situação que, hum. que você passou no Brasil que você fala, fala man, isso foi por pouco. Nossa, eu tinha, eu tinha 12 anos de idade, eu acho, 12, 13 anos de idade. Eu, ta, eu trabalhava com a minha mãe, dona Márcia aí, viu? Tava pegando um ônibus, e no Brasil. Vamos dizer assim, onde São Paulo, se, se o ônibus está vazio, o ônibus é grande, uhum. é bem grande, tem negócio e tal, é bem grande. Então normalmente você não quer sentar no fundo se o ônibus estiver vazio, porque ninguém consegue te ver e tudo mais. Uhum. Aí teve uma situação que eu estava lá, eu acho que uns 13 anos, 12, 13 anos, estava sentado lá, tal sozinho. Aí um cara entrou e eu tava lá no, lá no final do ônibus. Aí ele entrou, meio que sentou do meu lado, falou: não, tiro o tênis, tal, tudo, tal, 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 tal. Aí tive que tirar o tênis, botar o tênis dele e tal. Ele pe pegou o celular e bum, e saiu fora. Mas aí meu pai, na época, eu liguei para ele, a saiu louco tentando achar o moleque e tudo mais, mas graças a, Deus, a gente não achou, não. Que ia ser um mais problema pior, né? <laughs> mas esse tipo de coisa, esse é um tipo de coisa que, que a gente se preocupa menos aqui, por exemplo. Entendeu? Eu acho que coisas, crimes mais bobos, assim, são coisas que a gente se preocupa menos aqui no, no, nos Estados Unidos. Tipo, roubo de celular, por exemplo. Você uhum. está no celular tal, tá, vou, vou tirar uma foto, os caras estão olhando, tal, tá, vai querer pegar o celular. Você não está com tanta essa preocupação aqui. Eu posso descer ali, está no downtown, que é um down, vamos dizer que é um tipo centro de São Paulo, que vai ter é, morador de rua, tudo. Mas você não, você não, não vai lá embaixo com medo. Eu fiquei esperando vocês lá embaixo, tranquilo, no meu celular lá. Tirando selfie no espelho lá, entendeu? Tranquilo. <laughs> no Brasil, você tem um, no, Em São Paulo, você tem mais uma preocupaçãozinha de, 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 com crimes mais bobos, assim, né? Uhum. De roubar tênis, de roubar celular, boné, o que for. Você tem essa preocupação, é mais ligeiro. Mas é, é bom e ruim, né? Para mim, por exemplo, você cria aquela. Você cria que. Você sabe o que tá acontecendo ao seu redor, né? Uhum. Então, para quando eu mudei para cá, por, por mais que eu não tenha que me preocupar com... Cara, tentando roubar meu celular, mas eu tô sempre ligado o que tá acontecendo ao meu redor. Então, isso também me ajudou. Então, mas essa é uma diferença. Esses crimes bobos você não tá tão preocupado aqui. Uhum. É ou não é, DC? É isso yeah, aí. É, né? Que GZ. isso? Vai. Que podcast Feliz. maravilhoso, velho. <laughs> Meu Deus do céu. Olha, falando... mudando um pouco mais um momento para moda, né, Felipe? Alguma vez já roubou alguma roupa pra poder vestir bem? <laughs> eu vou falar que agora eu não tô no Brasil mais, os caras não pode me prender, né? Mas tinha esses negócios, velho, lá no Brasil, no São Paulo, nas baladas, matinés de pessoa que é até 18 anos, né? A gente fazia o seguinte assim. É, não era, ro era boné. Era é boné. Era boné. Aí você fazia o seguinte, vou botar vocês no esquema. Aí você ficava aqui, ó. Tinha, Vamos dizer, a pessoa tá na sua frente, tá ligado? Você tá aqui, a pessoa, um, o seu parceiro tá, tá na frente dele, tá nas costas dele. Aí ele meio que vai dar um empurrão, aí o pessoal de trás pega o boné, entendeu? Você bum pum, pum, aí já. Então o Felipe, fora. o Felipe participava do. Minha mãe tá assistindo aí, Gensin. Assim. Minha mãe tá assistindo. Ela falou, vai ficar roubando boné por causa Não, de 30 já... reais, cara. É um passado, né, Felipe? Todo mundo tem um passado, é passado uma história pra mãe, contar. É um Passado, você tá brincando, é brincadeira. entretenimento, timeline, podcast. Pelo amor de Deus. Não, hein. é um passado Dona Márcia. vamos mandar de volta pro Brasil. Não, mas tinha esses negócios aí. Era, era comum, tipo, o negócio de pegar boné, assim, sabe? Moleque que tá moscando. Bom, você empurrou bumbum na balada, isso, não na rua. Tá ligado? Na rua é diferente, eu acho. Assim, é, é, em, em São Paulo, ele tem um festival que, que acontece, acho que é Virada Cultural. É, Virada, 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 cultural, virada cultural, Virada Cultural. Bomba uma, também. Uma, uma vez eu fui lá, a minha, foi a minha primeira vez e a última vez que eu fui na, na Virada Cultural. É, meu pai não gostava assim, desse negócio aí, não. Eu, eu fui, fui, na, fui na, na Virada Cultural, eu, logo que eu cheguei aí na. No... Na, na, na estação de, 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 de trem, é. logo que eu cheguei, já vi o pessoal lutando. É. Você, será que eu estou no lugar certo? Não, ia lá na Paulista, não. eu acho que se eu não me engano. É, né? na, na, na Paulista, na, né? Era aí na, na Paulista. Era é na é, não, não, eu não, não lembro. Era, era... Agora eu não lembro não, onde era a virada cultural, não, mas eu já fui mais ah, vezes. Eu acho que vira Ibirapuera também era uma coisa assim. Só se que eles fechavam um monte, Isso. Um monte de ruas aí é. em São Paulo. Só a e festa, a, a festa né? corria a noite toda, assim. Isso. Tinha festa no. Show é, e tudo é, mais. É, tinha o que eu gostava Elzo lá, Catana. <laughs> Cadê o Elzo? Quem é oh, oh. que. Eu tenho a Ai, música salva dele. Eu, eu escuto toda. É. Não, canta, canta eu muito gosto. bem. Já, já agora o Osso lançou aqui, uma ó. música ontem, o problema. Uhum, é, problema é, é o problema. Yeah. Yeah, yeah. Ali ali é o problema. Tirei ali o negócio, <laughs> a foto, gente. Eu vou botar Não, de volta. Que bom, aqui. que bom. De é, de é, é, é por isso que nós estamos aqui. Esse é um podcast, é, né? É. Não, aqui é linda. casa, nós fazemos tudo. Ainda agora. temos perguntas para o Felipe. Ah, <laughs> que coisa maravilhosa. Vamos Não, embora. Isso, isso tudo a partir do Facebook. Nós gostamos de ler os comentários do daí que estão nos visualizando, né? É. Porque é vale muito importante. Angabaú. Que isso, Esse que O Ivaldo Lemos. O tal, né? Oh, ok, ok, Ivaldo. Um abraço, Ivaldo. Um abraço, Ivaldo, o tal. Olha, nós estamos ainda a pergunta. Olha, a, a, a dona mostra disse que sabia. Se ela é minha mãe. Ela, ela, ela sabe das coisas, ela só não fala. Ela, ela não não, ela fala disse, eu entendeu? sabia disso, não? não minha mãe me pegou uma vez, moleque. Eu te contar essa história, gente. Nossa, é, dona Márcia vai saber. Ela vai lembrar lá e falar: Você é um menino descarado. Eu tava, minha mãe viajou, né? Uhum. Aí eu falei: Porra, minha mãe viajou? casa tá sozinha, tá tranquilo? É, tá no meu aqui, ó. O produtor, uhum. produtor, produtor tá preocupado ali com o flyer. Calma aí. Aí o que aconteceu? Já bota aí de novo, viu? Tá tranquilo, tranquilo. Aí o que acontece? Minha mãe viajou sozinho para meu parceiro João Paulo, tá com as namoradinhas. Faz tempo isso, viu? É João Paulo, Paulo, não João, João Paulo. Paulo. É João Paulo, vou dar o nome dele completo. João Paulo Palombelo. Vai e acha ele. João Paulo Palombello. Não, vamos pegar as namoradinhas tal, vamos lá. Para sua casa tal. Beleza, levou as meninas lá em casa, né? Tut -tut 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 -tut. Chegou elas lá, tamo, tamo tranquilo Daqui a pouco, meu filho. Só ouve o barulho da porta. Blum! Ai, é, tamo toma... ah, esse... quieto. lá é no quarto. Eu no quarto aqui, meu parceiro é no outro quarto ali. Eu escuto. Tem bolsa de menina aqui, tem gente aqui, hein? <laughs> tem gente aqui, hein? Aí eu falei, meu Deus, segurando a porta, não tinha tranca na porta, minha mãe querendo entrar. Eu falei, gente, aí saí, minha mãe não vai levar essas meninas pra cá, depois eu vou, vou ligar pro seu pai pra vir aqui. Aí meu pai, uma coisa minha mãe não sabe, vai saber agora. Timeline podcast, informação ao vivo que ninguém sabe. Primeira mão. Primeira mão. Aí meu pai chegou lá, né? Eu e João Paulo, já levamos as meninas no pão de ônibus e tudo mais. Aí João Paulo, eu e lá, João Paulo sentado, triste, né? Meu pai lá, meu pai, não tem que respeitar a casa casa é sagrada não pode fazer esses negócios aqui trazer essas meninas tudo mais e ela foi para casa dele depois né meu pai uhum. aí beleza falou isso, isso na frente da minha mãe né meu pai na frente da minha mãe meu pai e minha mãe é separados meu pai foi lá tal falou não cês, falta de respeito tudo mais aí então tá bom Todo mundo entramos no elevador. Só eu, meu pai e meu, e meu amigo. Eu falo, nossa, vocês são burros demais, porque você não me falou? Ia lá para nossa outra casa, lá arrumava um esquema, mas não, você vai fazer aqui, ó, e é? sua mãe vai pegar vocês. Só para saber, dona Márcia, meu pai tava com nós aí, viu? Ele ia passar o pano aí, viu? Olha, eu tenho também uma história parecida com. Com a, com a com, mesma com, coisa com, também? Eu, eu tinha uma menina que, que morava em frente à minha casa e eu ficava com essa menina. É. Então, um dia desse na a, a minha casa estava ocupada tinha um monte de gente que lá uhum. e, a, e a menina o pessoal todo mundo foi para trabalhar eu falei não esse é o momento é a, hora, <laughs> é a hora eu falei esse é o momento e aí eu fui fui na casa da, da, da menina pá, uhum. cheguei assim começamos já tá pa aí de repente aparece alguém batendo a porta a, a irmã dela chega Olha que barulho maravilhoso <laughs> a, a irmã chega a irmã chega e ela sai mas na, naquela de, naquela dela sair eu, eu também tento sair da outra porta ela tenta sair da outra porta a, o cunhado começa a chegar porque ela vivia com com, é. com com a irmã e o cunhado o cunhado começa a chegar e o que é que eu faço mano vou me esconder embaixo da cama do cunhado. Nossa! Senhora, <laughs> Olha só, que perigo, hein? Isso, isso foi aonde? Foi em Angola. Aí eu me escondo embaixo da cama do cunhado. Aí o cunhado, logo que ele chega na, em casa, é. vai no quarto, a primeira, eu assim, embaixo, embaixo, embaixo da cama, começo a ver tudo o então, Só começo a ver... Filme, as, filme eu, aí. Só começo a ver as pernas do, do senhor a, a, a caminhar. Aí, quando eu vi, ele estava fazendo um movimento de quem vai se ajoelhar. Que Uau. vai olhar para debaixo da cama. Ele foi foi deixar colocar algo embaixo da cama. Mas nem olhou. O cara. Não. o cara, Ei, quem é aí? Nossa, que isso, Olha só. Ele. Ei, esse é quem? Não, sou eu. Quem é você? Não, nuxo, nuxo. Porque o pessoal me chama é. de nuxo. Não, nuxo, nuxo. Oh, sai, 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 sai. O que estás que a fazer aqui? Não, não, não. Estou a brincar com o teu filho o filho dele, e ele olhava assim no filho dele, você tá é. brincando com ele? Sim, sim. É. E quando ele, não Não, eh, o filho dele, ele perguntava no, no filho, você tá brincando com ele? Não. Eu falava, <laughs> e eu falava com ele, hoje não tá mais brincando? Não, não tá mais brincando, pai, não brincando. Não. <risos> <Que> <risos> foi isso, foi uma é história isso. muito... Todo gabulo, mundo aí. tem uma história dessa aí, não é possível. Todo, todo, todo mundo, mundo tem. tem uma, um, pelo menos uma. Que é isso, que coisa linda. Olha, hum. temos aqui mais uma pergunta da Chanel Paula A Eu, pergunta olha, não muito, para muito, aqui. muito obrigado a todos que continuam aqui conosco, né? Uma é. conversa agradável, descontraída ah. com o nosso cara e parceiro Felipe Zanoli. Tamo <laughs> junto, tamo <laughs> juntasso. Ah, quais peças não podem faltar no seu guarda-roupa? Que isso. <laughs> não, ela, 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 ela tá mesmo apertada. A, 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 a Paulinha é maravilhosa. <laughs> Eu vou mostrar pra vocês depois quem é a Paula. Ela não, é manda aí pra Vou mostrar, vou mostrar. Uhum. Não, pra mim, hoje em dia, hoje em dia, em questão de, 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 de vamos falar do pré-cabeça, né? Eu sempre tenho que ter uma bota mais, uma, mais alta agora, que eu acho que combina com muita coisa do jeito que eu me visto hoje. Mas, provavelmente, a jaqueta, um, coisa que não pode faltar hoje no meu, no meu guarda-roupa, é com certeza uma, um sobretudo. Porque eu acho que eu consigo fazer muitas muita coisas com um sobretudo. Que são de com o Ruri, ou com outras coisas assim. Checa lá no, no Instagram, vocês vão ver. Entendeu? Mas eu acho que, em questão de moda, eu acho que um sobretudo... Não, deixa aí o Instagram conversa... também, né, Deixa aí, ó, Instagram aí, fe... f e e z a n o l f F-E-E-Z-A-N-O-L-L-E, que isso, eu sou muito embaçado <laughs> no spelling, velho, que isso, minha mãe me ensinou muito na escola, né, velho, que isso, que coisa, brinde aí, viu, Jesse? <laughs> um brinde muito aí, brilhado, né? obrigado, viu? Olha lá ele lá, olha ele lá, olha o produtor saiu, ele tá ali, ó. <laughs> Não, é pa, é, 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 é podcast, Tudo, né? é tudo, é tudo, casa, é é tudo, tudo na hora. Temos aqui também mais uma pergunta do Dani Albert. Ah. Ele faz uma pergunta que já já foi respondida. Como ah. foi o teu processo de adaptação, sabendo que estava a sair do país, que falam português e chegando num país que fala inglês e espanhol? É, é e é o que o foi mais é. difícil para ti quando chegaste? Olha, vou ficar com essa. O que foi mais difícil para ti quando chegaste? Quando difícil é o mais difícil, tirando de não saber a língua, em questão, em questão é que você não conhece ninguém, né? Você não, você não tem com quem conversar. Até porque, se você for ver, foi quando eu fiz. Eu fazia vídeo para o YouTube quando eu mudei para cá. Eu mudei para cá. Né? cá, foi porque eu não tinha muita coisa para fazer, ou amigo, assim. Então, você, você vive uma vida. Você vive nos Estados Unidos, mas meio que você vive no Brasil ainda, sabe? Certo. Você ainda tá, tá vendo tudo que está acontecendo no Brasil, você ainda as pessoas que você fala no WhatsApp ou o que é no Brasil e tal, então no começo é mais difícil assim que você não tem muito amigo você não tá você não, você não sabe quem você é no país ainda, né? Porque quando você muda para um país novo você é uma, você tem que fazer de novo o que você já fez, né? Então é, foi, é, é mas para mim foi foi muito legal e divertido porque é uma experiência, é um challenge, sabe, um desafio. Para você sair de um país e aprender coisas novas, aprender uma língua nova. Para mim, eu sempre tirei como desafio, porque. É, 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 eu sabia que ia me fazer uma pessoa melhor no final das contas, sabe? Então, eu sempre fui com muito entusiasmo, muito entusiasmado para vir para cá e, e estudar e tudo mais. Mas é difícil no começo, ainda mais quando você vai numa cidade menor, de se adaptar e tudo mais, e, e fazer amigo e tudo mais. Mas. Tamo aí, né, JC? Felipe Daquele Zanale. jeito! <laughs> que isso, Bons cara! Bons comentários é pra... aqui, é isso. Não. Angola vence o Brasil. Pelo não, amor não, de <laughs> Deus, nós, viu? nós ainda vamos marcar esse Na futebol. Casa. Vamos é marcar. Que... vamos não. fazer um live desse é, futebol é, aí, é, pra eu mas... dar uma caneta, dar um rolinho é. no JC, o JC ele acha que ele é jogador, é. né? Não sei se vem não, o JC, tamo... ele acha que ele é jogador tamo... de futebol, basquete, Olha. vôlei, handball, xadrez. Eu fico muito feliz porque aqui tem no live muita gente que me conhece também. Como conhece? Temos toda gente, né? Brasil, Angola, estamos em toda parte. Era só para mandar um abraço aqui ao. É um cota meu. Ele canta rapper, né? Tá aqui também. É uma honra que é o. T King Bless. King Bless, você também será o próximo, tá? Ele tá aqui nos Estados Unidos? Tá aqui? Angola Angola, ah, você vai fazer o zoom, né? Isso, é, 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 é. é. é, estrutura, é. que estrutura, viu? É. TV Globo aqui, viu? Não, vamos vamos o vamos, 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 vamos vamos. Um abraço, acabou porta. de passar aqui, ó. Vocês não estão é. vendo, mas só, só celebridade passando aqui no corredor. Daqui a pouco vamos começar a ter uma correspondente. É, correspondente. Que isso, gente. É, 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 é. Que co... Eu tô muito feliz de estar aqui. orgulho é muito bom, né? Estou é muito feliz aqui com o Felipe Zanoli. Felipe! JC, fala comigo, pelo amor de Deus. Não, eu, eu vou deixar essa porra pro Declerc, né? Declec. Hum. Fala com o Felipe. Fala, com, fala comigo. <laughs> que isso. Que prazer, viu? Sextou, viu, galera? Sextou, vocês não sabem, cestou. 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 Hoje o Underbar bombando. JC falou que vai, nunca vai. Cê não, não falou que vai, hoje, nunca hoje eu vou. vai. Assim que eu sair daqui, eu te sigo. Então vamos. Não, mas eu vou, eu vou pra lá mais tarde, mas só me falar. Tamo junto. Vocês também, não. viu, galera? Tamo junto. Mas o, a, estrutura, bam, bam, bam. a estrutura lá é mesmo bem do bem. Não, tá. Eu, eu fiz, vou mostrar fiz, tudo pra fiz. vocês, vocês vão lá, eu, te, eu vou mostrar olha, do assim, Wonder Bar pro 77. Por então, acaso, tá se, se o Felipe tiver um vídeo no telefone, podemos passar na televisão, né? Vou, vou, deixa eu dar uma olhada aqui. Yeah. Uhum. Eu tenho até, eu tenho o um, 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 um vídeo aqui, eu acho, do, da, da última festa aqui. Vamos ver como é que tá. Mas... É, opa, é, é podcast, é tudo direto, né? Podcast é o negócio o bicho pega, viu? Que é bonito lá, eu tô tentando ver aqui uma tour do, do, do lugar inteiro, entendeu? Eu vou te mostrar aqui como é que, como que fica lotado lá também no final de semana. Uhum. Enquanto tu tá procurando o vídeo, Vamos ver qual, se vai quais, lá. quais são as dificuldades que você assim, vê no, no dia a dia para compor uh, o, teu, o teu look? Quais são as dificuldades que você Olha lá, vê? Ó. Tá não, Felipe, feliz. coloca aí o um pause. Nós estamos fazendo Vamos, não, um, paz, é um, difícil, tá um mínimo tá suspense, não né? é. um Oh, meu Deus do céu. Vou tirar, vou tirar, vou tirar, vou voltar. Vamos lá ver. Mas então. A, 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 a dificuldade aqui é, é que é, é bem diferente do brasil como é que a gente lida com, com as pessoas aqui em questão de, de entrar na, na festa de, de tudo mais porque não tem não, não você não paga para entrar entendeu então é diferente em questão de saber de aqui em questão de det, identidade falsa a gente presta muito mais atenção nisso do que quando eu tava no brasil por exemplo mas graças a Deus é, é um é, é bem tranquilo é bem tranquilo vamos ver aqui se, se... Yeah. Wonderbar DTS, DTS x Que aí vocês podem ver todas as fotos lá Mas eu vou tentar procurar esse uma é foto um in the, in the... Não What? Vamos ver o que, que eu tenho aqui Enfim, né, JC? Fala comigo, JC Fala comigo, Felipe! Me vê lá hoje, pelo amor de Deus Hoje vai ser maravilhoso yeah, Coloca ainda vamos aí, vamos ver Vamos ver se esse daqui, esse daqui se vai rolar É que já começou de trás, entendeu? Vamos voltar aqui Desde o começo aqui, ó. Aqui ali fora ali. Ali é onde começa a fila ali. A fila tá ao redor ali, a gente tem polícia, como eu falei para vocês, ali na frente. a gente entra aqui. Esse é o bar que fica embaixo. Uhum. Que é um bar totalmente colorido, tudo doideira assim. E, e tem muita foto que parou aqui. Hein? Ah, acabou, eu acho aquele lá. Não foi um vídeo bom para mostrar pra vocês, não, não, não viu? Que bom, que bom, Felipe. Mas enfim, deu pra dar uma entendida ali como é que é a vibe desse bar de baixo. Você vai me matar. Fala pra mim. Eu esqueci de colocar a câmera no... Pelo amor de Deus! <laughs> ah, que bom, que bom. Pelo menos isso, né? Pelo menos vocês não viram, mas me segue aí, que eu mostro que não, o vídeo não tá bom, não. Vou botar o flyer aqui de volta que o flyer tá maravilhoso. <laughs> vocês também têm uma qualidade pra fazer as coisas aqui que eu tô gostando, viu? Flyer bonitão. Mas é, esse, esse é o nosso design, e é o nosso é design né? effort designer, né? Uhum. Muito bom, muito bom. Já para mandar um abraço uhum. ao effort designer, está sempre conosco. A timeline tem uhum. é feito mesmo. um bom trabalho, com muito certeza. bom trabalho também. Para mandar, um, <laughs> mandar um abraço ao Marcelo, né? Com a Vicor, novas peças, né? Daqui a pouco vai fazer uma colaboração com o Felipe Zanoli oh, tá, vamos que vamos, né? Uhum. Coisa linda, mas muito obrigado de novo aí, viu, galera, por me terem aqui. Que orgulho. Yeah. Daqui a pouco vocês estão no nível da Anitta, viu? Vocês estão demais, vocês <laughs> estão demais. Ah, nós estamos a trabalhar, estamos a trabalhar. Uh. Por, e, por esse motivo que na próxima sexta nós não vamos ter a live. É. Uh, vamos ficar ainda aqui no making of, fazer as coisas acontecer. E prometemos que vamos voltar porque nós estamos uh, naquela de começar a fazer stream uh, uhum. simultaneamente Facebook e, uh, YouTube, né? YouTube e estrutura pro, né time grande né time grande provavelmente também vamos, vamos queremos entrar também na Twitch uhum. é, para ver se uhum. queremos uh, é uma boa isso aí viu yeah. é, é uma boa é uma boa e, então para tal nós precisamos sentar e fazer a coisa acontecer tá Mas certo tá com certo o tempo, é isso com mesmo o tempo as coisas vão, vão ah, não, é vamos fluir, vamos fluir em condições, não, né? Já está lindo, já É tá tudo tá uma lindo. questão de trabalho. Estamos a trabalhar para guardar os nossos ouvintes em toda, tá a parte de... vamos a toda a parte do mundo. Não vamos só ficar na, na nossa cultura palavra. É. Mesmo se você é americano, se não entender, coloca like aí. <laughs> coloca like aí, entendeu? Vamos, vamos ter também não. o tradutor. Vira e né? é, tem Mas, mas uh, eu tenho, tenho um conhecido meu que ele, ele é etiopiano. Uhum. Assim, o um cara, uh, a Dias ligou para mim. É, eu vi o vídeo lá, pô, tá legal, é. tá não sei o é. que lá. Não entendi nada, mas tá bom. <laughs> mas Tá bonito, mas tá bonito. Não, esse, é. esse, esse feedback nos ajuda bastante. Com certeza. É, é, nos dá mais força para poder continuar, continuar com né? o trabalho. Né? Aí, mas, mas mesmo também que, que vê algum feedback negativo, é. vai nos ajudar, porque sempre. nós precisamos sempre de um, de, de um retorno do que nós estamos fazendo. Mas também mais para frente aí, se. Se, se precisar fazer uma timeline em inglês também. Não, vai mudar, vamos, vamos, entendeu? vamos, vamos. Só começa. Tá eu... Coisa linda, tá lindo, tá lindo. Essa, essa é a, coisa, a ideia. Nós pretendemos, vamos começar já a abrir um bocadinho aqui, uhum. pretendemos fazer essa. Temos a timeline português, é. provavelmente vamos fazer uma timeline em inglês. inglês também. E também tem... Eu volto aqui para falar inglês, viu? <laughs> para soltar aquele inglês. é tua casa, né, né Felipe? Aí eu estou solto <laughs> no inglês. E, e também hein? É a timeline Entertainment, <laughs> que, que, é que que já vai começar Fazendo, a fazer um pouco, eventos, um pouco, né? alguns eventos, né? Não, está não, não, tá lindo. Também vamos estar aqui aberto para promoção, é, né para quem patrocina, quem, quem quiser, quem quiser ajudar. Quem, quem, tá certo, quiser, tá certo. quem quiser que a, que a, que a propaganda dele passe Passa, passa nossa aqui, TV, ó, patrocinadores é, aí, certo, ó. É. Para conseguirmos Continuar também uma, uma TV melhor, né, não, as nossas não, condições. Não, não, a TV já tá não, boa. Tá, não, vamos colocar uma, uma, uma maior também. Olha, o JC já tá, pra, já tá, tá, tá vendo, é, o Soares tá demais, viu, vou te falar. Vamos tirar... Ele é o não. homem da massa. Da, da, da massa. Da é. massa. Não, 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 é sério, pessoal. Nós estamos a precisar é. mesmo de apoio, tá? Porque Com não é certeza. fácil. Nós estamos a tentar criar as melhores condições, né? É. E uhum. não é fácil, não. Principalmente aqui nos Estados Unidos, em é. que se paga tudo por hora. É, exatamente. E, epa, é mesmo muito complicado. É. Não só... A... Daqui a pouco, vamos, vamos ter convidados que vão precisar de... de sendo... Nós próprios precisamos uhum. também de apoio. É. Uhum. De qualquer forma, é o yeah. nosso tempo. Uhum. Por exemplo, assim, futuramente a gente pretende fazer. Não, isso aí, não vamos falar. Mas deixa a segredo, não, não, esconde, deixa, esconde. esconde, esconde. Deixa, é, deixa, deixa segredo. É, se... é, com deixa certeza. Segar, mas segar, mas segar. não, não, tá, já tá. É o segundo vídeo de vocês, não, certo? Terceiro, terceiro né? né? isso aqui é isso, com a estrutura toda, coisa linda, que é o produtor aqui é o Joe Soares. <laughs> Entendeu? Coisa linda. É isso ah. que ele não botou o chapéu, viu, galera? Que ele tá com fone. Se você botar o chapéu, <laughs> você vai ver. Ah, epa, eu sabia que o homem da moda, <laughs> homem da moda tava vindo. também falei: não, hoje ele eu voltou. vou apertar, vou me ajudar. Hoje, um hoje estamos, estamos, estamos com o homem da moda, né? Eu também eu... falei, não, vou apertar. Eu trouxe o meu chapéu. Quando coloquei o chapéu, 34. Apesar o... que o homem da moda não nos disse quanto é que custa o casaco, né? que o Deixa naquele esquema, é. né? <risos> <risos> o link tá na descrição aí, galera. <laughs> Compartilha aí, timeline, podcast. Vamos embora. É, vamos que é, vamos, vamos, né? Não, muito bom. Felipe, Tamo junto. Já teve, uh, em termos de evento, já presenciou um evento entre Angola e Brasil? Não. Já, não, já, já, já se apercebeu de alguma música angolana? na música angolana que eu presenciei foi mais quando eu mudei para cá e com com esse você e o Marcelo e tudo mais. E tudo mais, então, não muito, mas eu vi que a cultura brasileira tá bastante na Angola também, questão de novela e questão de tudo isso, que eu não sabia. Eu vi falando, o pessoal falando novela, assistindo novela e tudo mais. Muito interessante, mas nunca presenciei não. Não. não eu entendo, eu entendo não, vamos mas, fazer, mas, vamos fazer. Mas isso, isso é, é, é coisa, algo que. A Timeline Entertainment. Isso aqui, É isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Porque nós, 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 nós em Angola temos muito fã. Nós estamos tudo em Angola. tudo, Não. tudo do Brasil nós estamos aí, né? Yeah. É. Yeah. O, o, a Angola consome bastante... Música um, brasileira. Não, a a brasileira. A cultura brasileira, brasileira também, né? Vocês assistem Big Brother também ou não? Não, eu assisti. Eu assisti. Mas, eu assisti. Não, não, eu assisti. não, mas lá quando estava na, na Angola. Angola. Angola, Angola é, quando é estava pessoa... no Brasil também. <laughs> aqui não. não, não aqui, aqui é bem diferente, diferente né? né? Não, é. Aqui, que bom, que bom. Então, é. Tamo junto. O, <laughs> o, o pessoal angolano consome bastante produto brasileiro. Assim, roupa comida é. É... Entretenimento, Música, né? Entretenimento, Entre é, entretenimento, é, entretenimento geral, mais tudo, do que. Tudo, que é. tudo, tudo. Entretenimento é verdade. E, e, e também a nossa comida é muito parecida com, com a do Brasil. Com a comida é é tem, muito um, tem um restaurante angolano aqui em Dallas ou não? Não, não, é, não, tem. Tem. É, não, não tem. tem. Olha lá, mais uma aí, ó. Timeline <risos> Restaurant. <laughs> Vendo em breve, em breve. Precisamos, precisamos de patrocínio. Olha lá, exatamente. Farofinha, tu fazer um negócio aí, hein? Yeah, hum. É isso aí. Coisa linda. Muito bom, muito bom, viu? Muito bom. Já estamos aqui há uma hora e. quase duas horas praticamente é, de uma tô, conversa tô. agradável. Tem que trabalhar então, daqui a pouco o underbar, né? viu, galera? Felipe também, que tem o schedule meio apertadinho, né? Vamos ter, vamos ter que saber respeitar o tempo. Uhum. <laughs> Mas muito obrigado, viu? Maravilhoso o tempo aqui com vocês. Conversa maravilhosa aí, a estrutura, que é isso. Não, obrig eu... Obrigado, obrigado a todos que estão também aí, né? Eu, eu, olha, eu vou, eu vou tentar ler mais alguns comentários aqui, né? De... Já para agradecer. Aí don... ah, Paulinha, Paulinha. Paula, Paula. Muito dona obrigado, a viu Paulinha? A Paulinha sempre aí. Que isso? Viu o cabelinho loiro agora? tá demais. Salve, salve, Paula. Yeah. É, vamos vamos tá, é gamer, vamos também é agradecer a dona a dona, dona Márcia. Márcia. Que isso? Dona Márcia, muito obrigado por me botar nesse mundo, Dona Márcia. Que isso? Quem mais vamos agradecer aqui? Marcelo, Marcelo Ventura. Ventura, Marcelo Ventura. Que isso? Tem o Jet. Jesse Keaton, não é como é que era o outro, eu é lembro. Pedro Lucas também. Pedro Lucas, vamos dar uma salva Pedro de palmas. Vamos dar uma salva de palmas. Deixa um comentário, comentário aí, família. família. Pedro muito Lucas. obrigado aí por todos vocês oh, aí, viu? Oh, o Paulo, o Pedro Cavungo, também. Tá que... Ah, ah tá vendo? o tal, né? O Pedro Cavungo. Vamos que vamos. Que vamos deixar aí. <laughs> muito obrigado por todos vocês aí. Não, vamos muito, Brasil. Muito obrigado. É, últimas considerações. Ah. Que coisa linda, Josué Soares, hein? <laughs> muito obrigado de novo por estar aqui, aqui um viu maravilhoso aqui Downtown Dallas, por você me trazido aqui numa sexta-feira, sextou, né? Underbar. Uhum. Mas então, por estar aqui, conversa agradável, e eu acho que vocês vão muito longe ainda, continua, não para não, que já tá lindo. Uhum. Já tá lindo, continua fazendo, tá tudo organizado, tá coisa maravilhosa. Vocês têm talento, sabe fazer as perguntas, sabe fazer a, a, o convidado ficar Tranquilo, confiante aqui ó, com um negocinho aqui. não vou falar pra vocês que tem aqui não, mas então, o Jay se trouxe. Entendeu? Continua fazendo que, que vocês estão de parabéns, vai dar muito certo aí, viu? Não para não, que sempre precisar. Tamo aí, Felipe, tamo aí, né? Abraços, Felipe. Tamo... Quem, quem gostaria de mandar um abraço? Mandar um abraço aí pra Dona Márcia, né? Dona Márcia! Dona Márcia aí, Paulinha, por, tu, por todo mundo aí que assistiu a live, que tá está ajudando, que tá que tá suportando aí vocês e que, que é muito importante, que é difícil por mais que, que o pessoal não saiba, é mesmo tanto aqui é difícil fazer as coisas acontecer e esses caras aqui vocês não sabem, mas está sempre fazendo mais e não é fácil não criar tempo para Arrumar um estúdio pra fazer isso acontecer, pra editar, pra fazer fly. fly tá ali, ó. Coisa ali, ó. Entendeu? Né? Não, é, não é fácil, não. Não é fácil criar tempo fazer isso, não. Tem que ter muita determinação. E esses caras aí estão fazendo, então. Vamos que vamos, né? Não, valeu, Olha, um cara, brinde cara, aí então a timeline, então, né? Um brinde <laughs> a timeline. Muito obrigado a todo mundo. Não, muito, obrigado muito obrigado a nós, vocês, viu? É, pá. Uhum. É só pra fechar o vídeo. Fiquei aqui, o Pedro disse, hum. disse que você é o melhor produtor, foste o melhor produtor de São Paulo, fiz essa história. Que? Ah, o Pedrinho? É o Pedrinho Prime? É o Pedro Lucas. É o Pedro. Ah, o Pedrinho. Oh, vamos falar do Pedrinho. Esse moleque, é, ei, Ele é o melhor produtor que eu já vi na minha vida. Esse menino aí. Ele, ele é muito bom. Pedrinho Pedro Prime, que a gente chama é, ele. Pedro, é, é, é Lu Pedro Lucas agora. Diz pra, pra nos contactar, ele né? tá lá em São Paulo ainda, tá né? Bom. Ele, Pedro, Lucas, Pedro Lucas, Pedro Lucas. Pedro Lucas agora que ele já tem filho, mas é uhum. Pedrinho Prime. Ele ficava mais atrasado que você. Se você acha que esse menino aí, ele marcava a reunião, porque ele era o, o chefe do, do, do negócio de evento que eu fazia de matinê. Uhum. Ele que era, ele que era o, o, o cara mesmo, conhecia todo mundo, popularzão. Aí e ele, ele marcava a reunião, vamos lá no Burger King, que Burger King era o BK que a gente chamava. Uhum. Vamos lá no BK fazer a última história, viu galera? Fica ligado aí. Uhum. Aí. Vamos becar, vamos marcar no BK às 5 horas da tarde. Todo mundo no BK lá às 5 horas da tarde. Pedrinho chegava às 8 da tarde, 7, 7 da noite. <laughs> Ei, Pedrinho, nunca vou te perdoar para esses negócios aí, viu? Mas Pedrinho é muito, meu parceiro e meu irmão aí. Estamos juntos Um abraço sempre. ao Pedro, Pedro gente, também, Pedrinho né? É, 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 muito, é muito bom. Nós estamos muito contentes é. porque há é muita gente a partir de... Brasil, é. já disseram aqui, Cana até Canadá, estamos a vista, a partir também, do Canadá, é. muito bom, então é. aqui nos assistir, né? <laughs> também Rússia. Rússia, é. não. Que, que é isso, eles estão <laughs> muito passados, <laughs> yeah. Jesus, amava até que é isso. E atenção, é. que esse é, nosso, é, é, é o nosso terceiro, terceiro. É. nosso terceiro é, podcast. É, eu vi. Então, yeah. maravilhoso, é, é isso yeah. mesmo. Yeah. Mas, Considerações parabéns. final, JC. É pai, minhas considerações finais. James, eu disse, é, vai eu, aqui, eu, ele vai é, de ladinho, ele vai de ladinho aqui. Ó. minhas considerações finais é pro Felipe Zanotti oh, por ter tamo aceito o nosso, o nosso convite. é né? um claro. prazer, Felipe. Tamo junto. É, foi muito bom falar contigo. Saudades, Muita né? <laughs> <laughs> saudade. Qual, qual foi a última vez que nos vimos? faz tempo, viu? Faz tempo, faz um tempinho, né? Já faz um tempo. Ele fala que vai, mas nunca vai, nos negócios. <laughs> E a consideração da Felipe, muito obrigado muito por ter obrigado. aceito o nosso convite. Consideração a Consideração também, meu parceiro do Clark. <laughs> Produtora aí, que isso. Bota o chapéuzinho tá pra ele ver lá. Eu <laughs> vou gostar, viu? Você tem que ver isso aí. Manda aí. <laughs> que isso. Olha lá. olha lá, olha lá. Olha o chapéu. Gente do céu. Tá tranquilo. Olha é, pô. Agora que é. o underbar hoje vai o bicho pega, os caras vão chegar, viu, e também para todos aqui, né? Que estão a partir de toda parte sim. do mundo, estão uhum. uh, aqui até agora conosco. Estamos agora praticamente sete pessoas a verem o uhum. um pouco, mas um dia se tornará uhum. muito, né? Não, é é debaixo que, yeah, é, é, assim é de que se começa, né? E nós queremos gostar, nós gostaríamos de ter todo em environment, nós gostamos uhum. de ter tipo. Angola, Brasil, Portugal, todo uhum. o país de língua portuguesa é conectado conosco, com Sambique, a Timeline, com Moçambique, vamos estar aqui. É. Não vamos só trazer Brasil, vamos trazer também é. Moçambique, é. Portugal, é, é é União. Exato. E, e é um podcast, é uma conversa aberta praticamente. É isso aí. É e, isso aí. e, epa... Declay, uhum. é, só para agradecer mais uma vez o Felipe tamo pela, tamo junto. pela sua presença. Tamo. É. Não, não foi fácil, né? É. Estamos aqui, quando quiser <laughs> tá mas... Para vocês, para vocês eu estou aberto. Yeah. Não, muito, bom. muito obrigado pela sua presença. Foi, foi muito bom muito tempo bom aqui, ter viu? estar contigo aqui. É, foi a primeira vez que, que eu te vejo sim, foi sim. A, e, e assim a, a, a conversa fluiu tranquilamente é, muito obrigado mesmo muito obrigado também a todos que estão nesse momento aí nos assistir a todos que fizeram que também já não estão aqui nos assistir porque a gente ficou né conversa é está aqui dentro, em a, out. A, nosso muito obrigado uhum. Uh, obrigado também a todo mundo que compartilhou todo mundo que tem trabalhado também na Beg uhum. e só para dizer que no próximo final de semana ou na próxima sexta-feira como é tradição mas não vamos ter a nossa tradição uhum. mas é por, por um bem melhor do, do programa nós queremos expandir um pouquinho mais trazer mais novidades para vocês e só para dizer que nós estamos de partida Vamos nos encontrar daqui a duas semanas, né? Yeah, daqui, daqui a duas um, semanas. Mais semana. uma se uma se não, semana. não essa próxima, não é essa né? semana, não, mas a outra. A outra vem. semana, então, né? no, no, em fevereiro. Depois nós vamos anunciar quem vai ser o nosso convidado. Mas e, muito obrigado pessoal, nós estamos indo e paz. Então, e também vou. e também gostaríamos também o de o JC não para o JC não para uma, não uma, para. uma, uma, uma produtora né? que falou o <laughs> tempo acabou pessoal <laughs> uma, uma uma auxiliada né para seguir as nossas páginas no Instagram Deus né é, estamos é, a precisar é, de, de seguidores que isso. temos a timeline oficial ponto 14 siga a timeline no Instagram Segue a timeline no Facebook timeline no YouTube também, porque daqui a pouco vamos estar a partir do YouTube. Era uh -huh. só para dizer, né? Uh -huh. Vamos estar a partir do YouTube. Uh -huh. vamos, vamos compartilhar nossas páginas. Só para ter também atualizações. Uh -huh. Subscreverem também nossas páginas. Uh -huh. Para ver quem é o nosso próximo a, convidado. A minha página, assim. Eu que nunca tive Instagram, <laughs> mas tive que abrir o Instagram. Agora é de Clerc-Sina. Não, Underline Sina. É aí. <laughs> e aí, Felipe, desse eu estou. o meu Instagram é daquele modelo. jeito, né? F-E-E-Z-A-N-O-L-L-I. Fez com 2Z aí, né? F-E-Z-A-N-O-L-L-I. Sou muito bom de, de spell, as coisas. Eu <laughs> sou muito Épa, Tamo junto, viu? Tá muito obrigado, cara. Tô tô ligado, live. Podcast. Vamos lá. Tchau. Vamos que vamos. E vamos, Felipão! Ah. <laughs>